Então tá aí, muito boa tarde amigos da Extreme TV, estamos começando mais uma transmissão do automobilismo virtual e desta vez é com o Grande Prêmio da Malásia, etapa, segunda etapa do Mundial de Fórmula 1 que vai sendo acompanhado pela F1 Brazuca e você já acompanhando imagens da sessão classificatória, os pilotos nesse momento disputando o finalzinho do Q2, que é liderado pelo Glauco Pessi, o piloto da Ferrari, que você vai vendo aí cravando 1:33.865, melhorando a sua marca em 3 décimos, pulando ali, se garantindo no Q1, os 10 primeiros, avançando para a fase final dessa sessão classificatória. Você ligado na tela da Extreme TV, acompanhando já imagens em altíssima definição aqui com a narração de Bruno Mali. Fique sempre à vontade para participar e acompanhar tudo. Tudo nos mínimos detalhes do segundo grande prêmio da temporada da F1 Brazuca. Você aí sabe que pode participar pela maneira interativa do Fala Galera, pelo nosso chat também, que já está bombando, a galera acompanhando aí a transmissão. Vamos chegar, vamos trazer cada vez mais aficionados pelo automobilismo virtual, divulgando aí o link da nossa transmissão pelas redes sociais, pelo Facebook, pelo Twitter, pelo Orkut, pelo MSN, de mais quer que você queira divulgar. Fique à vontade para lançar aí o tvextreme.net pra galera acessar e vir acompanhar com a gente aqui mais essa transmissão. São 16 horas e 5 minutos, o cronômetro já está zerado e por enquanto os 10 primeiros que vão avançando aí pro Q1, pra sessão final da sessão classificatória aqui na Malásia, são eles: Glauco Pessi, Leonardo Lopes, Caio Rússio, vencedor da última etapa, o Sandro Lima, o Rômulo Silveira, João Bregonce, Daniel Souza, Jean Fernandes, Souza Ismael e o Adriano Freitas. O Ismael que trocou ali, né, o Souza, pra não ficar igual com o Daniel, pai e filho na tela aí, shake-shakeinho que vão disputando. A gente vai vendo o piloto Caio Rússio levando para os boxes, vamos ver se tem mais alguém ainda em volta tentando melhorar a marca. O Caio Rússio ali vai entrando na reta principal, o carro da Sauber ali do shakeinho vindo ainda pela reta oposta, talvez tentando melhorar a marca. Vamos ver o pessoal que está mais para trás ali, quem está tentando chegar nessa sessão classificatória 1, né? No Q1 que vai definir, na verdade no Q1 não, no Q3, né, que vai definir a pole position. Por enquanto vem ali o 15º Rodrigo Figueira, já vem lento. Na 18ª posição o Larcisa ali já vai parando também. Temos na 13ª o Sérgio Wolfesgrau. O Mila Power tá aí na tela, o Mila Power que veio de HRT, hein? Apareceu de HRT ali o Mila Power. Ele que não estava inscrito aqui pela HRT, deixa eu só confirmar a equipe do Mila Power, que na verdade é o Sérgio Wolfesgrau, né? Vamos ter que nos acostumando com a nova nomenclatura, na verdade seu nome original, oficial, ele já abandonou ali. Vamos pegar o Ulisses Oliveira, também já vai parando o carro, ou seja, me parece que os 10 já estão definidos e já estão mesmo. Já avançamos aí para o Q1, meu Deus, para o Q3, e nós temos então já a definição dos pilotos que vão participar aí dessa terceira e finalíssima sessão classificatória aqui do Grande Prêmio da Malásia. Nós temos Glauco Pessi, Leonardo Lopes, Caio Rússi, Sandro Lima, Rômulo Silveira, Daniel Souza, o João Bregonce, o Jean Fernandes, o Ismael Souza e o Adriano Freitas são os carros que vão participar do Q3, a sessão que vai definir aí aquele que vai largar na frente aqui no Grande Prêmio da Malásia. Nós temos ali apenas 5 minutos, hein? Acho que, será que configurado apenas 5 minutos de sessão classificatória? Por enquanto, o sol vai imperando aqui na pista Malaya, pista localizada próxima à capital ali de Kuala Lumpur. Por enquanto, ninguém na pista, o tempo de 5 minutos só, não sei não, hein? Será que o pessoal tá economizando para apenas uma volta? A galera que já vai ter que ir acertando aí o seu setup de corrida, então nós teremos tempos superiores ao tempo do Q2, né? O pessoal já vai ali acertar a pressão dos pneus, a calibragem ali, o radiador principalmente, que influencia bastante na velocidade final dos carros de Fórmula 1. Então já estão todos eles acertados ali para a corrida e já vão apontando. E o primeiro a vir para a pista é o Caio Rússio. Caio Rússio que venceu o GP de estreia, o GP da Austrália, levou para casa, fez a pole position e venceu o Grande Prêmio da Austrália, o piloto da Mercedes. Vai vindo para a pista já ali, ainda com o giro bem baixo, tá ainda fazendo ali a volta de aquecimento. Ele que escolheu vir
para essa sessão com os pneus médios, os pneus mais macios da etapa, né? E a F1 Brazuca preparou um gráfico bacana para você acompanhar isso que eu estou dizendo. Então vamos dar uma olhada aí nos pneus, nos compostos que serão utilizados nessa etapa aqui no GP da Malásia. Enquanto a gente acompanha ali o Caio Rossi indo para sua volta de aquecimento, nós vamos ter aqui agora, ó, tá aí a apresentação dos pneus que serão utilizados durante a temporada de 2013. Esses são todos os pneus: super macio ali com a faixa vermelha, o macio com a faixa amarela, o médio com a faixa branca e o duro com a faixa laranja. E aí os pneus que vão ser utilizados nesse grande prêmio. Tá aí o médio com a faixa branca e o duro com a faixa laranja, e o intermediário de chuva, caso a bendita apareça aqui durante a transmissão, durante a etapa. Por enquanto, apenas nos treinos, ela se aproximou aqui do GP da Austrália. Agora na sessão classificatória tudo em seco, os pilotos, alguns ali torciam por chuva, outros torcendo por tempo seco. Vamos ver o que de fato vai acontecer no momento que a gente tem ali 2 minutos só para o encerramento da sessão classificatória. Ninguém ainda com tempo marcado, os pilotos todos eles vieram para a pista agora. E o Caio Rossi vai ser o primeiro a acelerar ali, vai ser o primeiro a entrar pela reta principal. Vamos lá com ele, vamos de Caio Rossi na tela da Extreme TV. Aí vocês acompanhando o Caio Rossi acelerando forte, já chegando aí pelo setor 2, essa curva, duas curvas para a direita e curva aqui, até chega a arrastar os pneus aí. O circuito da Malásia, que é o circuito, o segundo circuito na temporada com mais pressão nos pneus, mais trabalho de borracha ali, fizesse uma maior gravidade, são muitas curvas de alta velocidade, curvas de raio longo, o que sempre prejudica bastante os compostos, um circuito bem abrasivo. Por isso, a escolha da FIA pelos compostos mais duros, né? O médio e o composto mais duro da temporada para o Grande Prêmio da Malásia. Eu tenho aqui comigo agora o Mohan King. O Mohan King que vai estreando aqui na Extreme TV. Dar as boas-vindas ao Mohan aí. Seja a primeira de muitas das transmissões que o Mohan venha fazer conosco. Dar uma boa tarde para ele e perguntar para o Mohan que qual é a expectativa dele para a etapa de hoje. Uma etapa que nós tivemos aí já a disputa do GP real na madrugada do sábado para domingo. Agora nós vamos simular aqui no GP virtual o GP da Malásia da F1 Brazuca. Mohan, seja bem-vindo aí à Extreme TV, falando pra gente qual é a expectativa para a prova. O que você está esperando para a corrida de hoje? Fica à vontade, o espaço é seu. Bom, olá pessoal da Extreme TV e F1 Brazuca. Olha, o que eu espero ajudar pela corrida de hoje foi, vai ser uma corrida muito boa. E, sabe, eu tô com bem animado de ver essa corrida. É, eu gosto muito do Glauco, do Caio, consideram ótimos pilotos e extremamente competentes. E, sabe, eu acho que vai ser muito interessante essa primeira curva, essa sequência de primeiras curvas. É, vamos ver o que vai dar aí já, esperar uma largada limpa como aconteceu na Fórmula 1. E vamos ver, tô bem animado mesmo. Tá certo, então esse foi o Mohan já trazendo as expectativas. Ele vai ficar durante todo o Grande Prêmio aqui conosco, vai ajudar a brilhantar ainda mais essa disputa aqui no GP da Austrália. A gente vai vendo aí os carros já encerrando. Caio Rossi, 1:34.882 é o tempo a ser batido, hein? Vem entrando pela reta ali o Rômulo Silveira. Passa ali, pula para a quarta colocação, pula para a segunda fila o piloto da Red Bull Racing. Nós temos na pista ainda alguns pilotos, mas a maioria deles me parece que já vem ali satisfeito com as voltas. Você vê que o pessoal foi só para uma volta válida mesmo, né? Ela já vai ali dando uma poupada nos pneus, pneu que eles vão ter que utilizar aí na largada, né? O setup travado, então com isso a galera optou apenas por uma volta válida. Então nós vamos ter aí a pole position já meio que confirmada para Caio Rossi, a segunda pole position da temporada. O homem tá impossível, só para variar, o piloto da Mercedes. Na segunda colocação vai sair ali o piloto Adriano Freitas. Terceira posição pro Bregonce.
também já vem ali um tempo mais alto. Agora o Bregoncio vem tranquilo. Nós temos na quarta colocação o Rômulo Silveira, que vem ainda pisando. O Rômulo vem acelerando, ele vem passando apenas 5 décimos ali acima do tempo do Caio Russo. Vamos ver se ele se mantém. Nós temos ali o Glauco Pessi levando para os boxes, ele que liderou o Q2. Não acabou indo tão bem assim no Q3, marcou ali a quinta colocação. Leonardo Lopes da McLaren também cravou ali a sexta e não participaram ali até agora. Na verdade, o Ismael Souza cravou a sétima e não participaram os demais pilotos, né? Sandro Lima, Daniel Souza e Jean Fernandes acabaram ficando de fora aí desse Q3. A galera já vai trazendo o carro para os boxes, o cronômetro já tá zerado. Vamos ver se o Rômulo segue ali pisando ainda. Não, já vai passando mais acima agora o Rômulo Silveira. É isso mesmo, então nós já vamos chegando aí final do Q3 com pole position para Caio Russo e vai largar na frente ao lado do Adriano Freitas. Vão dividir curva ali, essa curva que, como bem lembrado pelo Morrão, uma curva bem interessante, esse traçado de Sepang. Realmente essa curva 1 e 2 permitem ali vários traçados, então às vezes o piloto vem ali mais por fora para tentar se defender a posição na curva 2, o outro prefere de mais maneira interna para ter uma melhor tangência na curva 2, enfim, são vários traçados possíveis. E a promessa é de que nós tenhamos aí uma excelente largada, como de costume, aqui dos pilotos da F1 Brazuca. Você ligado na tela da Xtreme TV, acompanhando aí a segunda etapa do Mundial de Fórmula 1 organizado pela F1 Brazuca, com apoio da Cockpit Xtreme Race. Cockpit Xtreme Race, você sabe onde acessar lá, www.cockpitextremeracing.com.br, e também da Pratic Tecnologia e Informação. Você sabe também, www.pratic.com.br, são os apoiadores da F1 Brazuca no momento que a gente já chega aí pela sessão de warm-up. Vou abusar um pouquinho mais aqui do Mohan. Mohan, que vai trazendo pra gente as informações, trazendo pra gente os comentários. Essa curva 1, Mohan, ela é bem, como você já informou, eu também já complementei. Olha lá que beleza de português, hein? É uma curva que permite ali vários traçados e normalmente tem espaço para todo mundo passar na 1. Já na 2 ela é bem complicada ali, a curva 2 que a gente está mostrando ali agora. Ela é bem íngreme e também fechada, tem até ali um desnível da pista para outra. É uma largada que tende a ser complicada a partir da segunda curva, né, Mohan? Exatamente. Essa é uma verdadeira curva bem técnica, e onde às vezes a gente julga o piloto errou, e isso é uma curva realmente assim feita para o piloto não desistir de atacar. Então não tem muito isso do piloto dizer fui passado e me entreguei. Com certeza não vai ter nenhum piloto que vai desistir de defender ou de atacar a posição. A expectativa realmente é de uma disputa intensa por posições. Para você que está acompanhando a Xtreme TV, está aí sentindo uma diferença entre o que eu pergunto e o que o Mohan responde. Nós temos um pequeno delay aqui na transmissão da questão, por questão de conexão de internet mesmo, talvez a minha ou a do Mohan, não sei qual que é, o do próprio servidor, a gente não tem como identificar nesse momento. A gente está com delay, então não se preocupe, o Mohan está escutando tudo que eu estou falando, mas está escutando com um pouco de atraso, então os comentários vão vir ali com alguns segundos de atraso, mas normal aí, questão de delay, questão de conexão de internet, no momento que a gente vai acompanhando ali, ó, os pilotos acelerando, tá o Jean Fernandes fazendo ali a sua sessão de warm-up, o pessoal já vem dividindo curva ali, tem um carro da Caterham com o carro da Mercedes, a galera fazendo aí, por enquanto ela não apareceu, por enquanto tempo seco. Nós tivemos o primeiro grande prêmio na Austrália embaixo de muita água. A expectativa é para que nós tenhamos aqui um bom grande prêmio, dessa vez no seco, pelo menos no começo, né? Chuva pro meio é sempre bom para dar aquela emoção, mas no começo, para deixar a largada um pouco mais segura, vamos torcer para que larguem com pista seca, apesar que o pessoal que tá na arquibancada já tá pedindo chuva, ela tá fazendo até dança da chuva já, para ver se vem água aí para essa galera acelerar forte aqui no circuito de Sepang. Você ligado na tela da Xtreme TV, quer participar, quer mandar sua mensagem, fica à vontade, hein? Clica aí no Fala Galera, preenche ali o nome, e-mail e a mensagem que eu leio aqui durante a transmissão. Quer mandar uma mensagem aqui pelo chat, sempre usem aí o underline Xtreme TV Bruno Mali, mande a mensagem privada que eu acompanho aqui, uma pedida de câmera onboard, uma pedida de câmera... Ih, rapaz! Olha a pancada forte ali, o carro do Ulisses... Já atravessado.
Tem um carro ali também, parece que da Williams, que acabou se encontrando ali. Acho que é do Jean Fernandes, hein? Sorte que foi no warm-up. E ouvir aqui, não sei se... Ali foi, na verdade, a direção de prova conversando com os pilotos. Direção de prova que é sempre ativa aqui na F1 Brazuca. Os pilotos recebem a comando de voz. E a gente, por hora, também vai ficar escutando algumas mensagens da direção para vocês também terem as informações de que tudo que está acontecendo na pista, passando em tempo real aí. Entrada de safety car, algum acidente mais forte. Teremos também as informações da direção de prova. Segue aqui as imagens, tem o carro da Team Lotus. Lotus que não foi tão bem hoje no GP da Malásia. Kimi Raikkonen e o Grosjean ali figuraram entre os primeiros por poucas vezes. E agora nós temos já o avanço para a corrida, em 56 voltas previstas, assim como no real. Os pilotos já vão ali buscar a primeira fila ali para vamos buscar aqui o líder Kyle Rusi. Eles vão alinhar ali no baixo do seu vídeo, você já vai ver o tempo de todos os pilotos que marcaram a sessão classificatória. Pole para Kyle Rusi com 4 décimos ali de vantagem para o segundo colocado Adriano Freitas. O segundo colocado já está ali alinhado. E agora sim também chega ali o Kyle Rusi. A gente vai virando a câmera aqui para mostrar pertinho do grid. Os pilotos vão para a volta de apresentação. Na sequência, a largada para 56 voltas de muita emoção aqui no Grande Prêmio da Malásia. Você acompanhando com exclusividade na tela da Xtreme TV. Segunda etapa da F1 Brazuca. Os pilotos acelerando forte e queimando borracha. Kyle Rusi fazendo a curva 1. O pessoal ali contornando essa curva bem próxima a um caracol ali. Curva 1 e 2. Belíssima imagem dos carros todos enfileirados. Deixa eu ver se nós tivemos algum problema com algum dos pilotos ali, rapaz. Nós temos 22 carros na pista, hein? 21 carros na pista. Alguém ficou de fora aí. Também não consegui ver. Nós tínhamos 22 carros para a etapa. O Laércio Assis não apareceu por hoje, o carro da Mercedes. Daqui a pouco a gente tenta identificar ali mais um outro piloto que acabou não comparecendo na etapa. Campeonato com total inscrições ali. Na verdade não apareceu sim, o Laércio está lá para trás, está na 19ª colocação. Vamos aproveitar então para passar posição por posição aí nessa volta de apresentação. Vamos começar, é claro, pelo pole position. Está na tela aí para vocês o carro do Kyle Rusi. Larga na frente o piloto da Mercedes. Segunda posição para o André Freitas, o carro da McLaren, né? A galera deve estar se coçando lá. E Mário, não vai falar do Hamilton, não? Daqui a pouco a gente fala, rapaz. Hamilton hoje aprontou uma daquelas, hein? Nós temos na terceira colocação o carro do Bregonça ali, o piloto da Red Bull. Na quarta colocação, outro carro da Red Bull Racing com Rômulo Silveira. Quinta posição para o Glauco Pessi. Primeiro carro da escuderia Ferrari. Na sexta posição aparece o Leandro Lopes. O outro carro da McLaren Mercedes. Nós temos ali na sétima colocação o carro da Sauber, do Ismael Souza. O Sandro Lima vem com a Marusha ali pela oitava colocação. Nona posição para o Daniel Souza, também da Sauber. E na décima, fechando ali os 10 primeiros, aparece o Jean Fernandes da Williams. São os 10 mais bem classificados aqui que vão largar nas 10 primeiras posições. Nós temos a sequência do grid. O Gustavo Nares na 11ª, Leonardo Lino é o 12º, o Sérgio Wolfesgrau é o 13º, 14ª colocação para o Jonathan Soares, 15ª o Rodrigo Figueira, 16ª Antenor Júnior, 17ª colocação Ulisses Oliveira, 18ª o piloto Vinícius Martins, 19ª por Laércio Assis e na 20ª o Werner Marotti. Completando ali ainda, aparece o Isao Araújo na 22ª, são os 21 carros que vão largar aqui no Grande Prêmio da Malásia. A gente volta pro ponta pro Kyle Rusi, que já tá posicionado. Agora, momento de expectativa. Vão surgir os faróis vermelhos, quando eles se apagarem estarão valendo as 56 voltas do segundo etapa aqui do GP da Malásia da F1 Brazuca. Lá atrás tem confusão, hein? Tem carro da Keating ali, com dificuldades para parar o carro no grid, agora já parou. Aqui na frente a gente segue com os ponteiros, só aguardando a hora da direção de prova. O pessoal ali já pedindo para largada. E agora sim, tudo ok. As câmeras já posicionadas, os faróis também já estão se acendendo. Sobe o giro dos motores, vão largar aqui para a segunda etapa. Largada, larga muito bem. Kyle Rusi pula na frente, ali já vem o carro da Williams. Olha como vai pulando também ali o Jean Fernandes. Largou muito bem o Jean, os pilotos ali com os motores
pegando fogo pelo tanto de tempo que pararam ali no grid. Pula ali na ponta o Caio Rossi. O Adriano Freitas perde ali a segunda colocação, já mergulha. O Rômulo Silveira pula da quarta para a segunda posição. Eles vão passando ali pela curva 2. Até aqui tudo tranquilo. Uma boa largada, os pilotos já vão saindo ali do caracol. Todo mundo com pneu, com motor ali um pouco superaquecido. Mas motor esse que deve voltar ali a sua temperatura normal na sequência das disputas. Tá ali a passagem de todos os carros. Todo mundo se respeitando, todo mundo passando bem nessa curva 3. Vão ali subindo esse grampo aí também, que é bem complicado. Vai se mantendo na frente o Caio Rossi na segunda colocação. Pulou o Rômulo, hein? Pulou da quarta para a segunda posição. Já vai tentando ali se mostrar ofensivo pro lado da Red Bull Racing. Os carros vão passando ali, todo mundo acelerando forte. Uma largada limpíssima, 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 hein? Da F1 Brazuca normalmente mais que normal. Olha a disputa ali do carro da Ferrari com o carro da Marussia. É a briga pela décima colocação ali. O Sandro Lima sofrendo pressão do Leonardo Lopes. Do Leonardo Lino, desculpa. Tá ali na frente o Caio Rossi, foi se mantendo na ponta. E Morrão, uma largada perfeita, hein? Os pilotos passaram todo mundo ali, lesos. Aquela curva 1 que a gente temia um pouco. Todo mundo passou de forma tranquila. E agora o desenrolar da corrida deve ser espetacular, assim como a largada, hein? Exatamente, foi como esperava, muito fato e muito disputar essas primeiras curvas. Cara, o pessoal tá de parabéns mesmo, não vi nenhum toque, não vi nenhum toque exagerado, assim, nada demais. E vamos ver agora como que vai, os pilotos como o Caio Rossi, Glauco, o pessoal aí da frente vão se comer agora na pista, com certeza. Vai ficar muito interessante essa disputa. E o Rômulo Silveira já pegou na reta oposta ali, já colocou no vácuo e já foi para a primeira colocação, hein? Enquanto o Morrão falava ali, a gente via a ultrapassagem do Rômulo Silveira, assume a ponta da corrida. O pessoal ali atrás vem nas disputas, ó, tem o carro da Force India com o carro da Sauber ali. É o Daniel Souza e o Gustavo Nares na batalha ali pelas posições. O pessoal tá acelerando forte. Todo mundo não querendo perder espaço nesse início de prova, não. Já pulou para a ponta o Rômulo Silveira, faz um início de prova espetacular, hein? A maioria dos pilotos ali com os pneus médios, os pneus da faixa branca. Vamos ver se a gente consegue identificar aqui algum piloto que esteja com um pneu mais duro, né? Com o pneu da faixa laranja, ó. Aparece ali o carro da HRT ali. O carro do Sérgio Wolfesgrau, hein? Já aparece na oitava colocação ali o carro do Sérgio da HRT, que vem ali com os pneus laranjas, pneus duros pra ele. Deve fazer um primeiro stint mais longo. Ali as batalhas vão acontecendo, você vai vendo que os carros vão seguindo ali praticamente uma fila indiana. E o Leonardo Lopes fez a ultrapassagem, o contato, vai passar direto, vai bater forte o Sérgio Wolfesgrau. Vai batendo forte ali o carro da HRT, vai ficando pra trás ali e já vai abandonando, hein? Vamos tentar buscar um replay, rapaz. O que aconteceu ali? Rapaz, que pancada foda de frente. Vai vendo aí na imagem já ao vivo, ó. Voltou ali pra cima dele o carro da Sauber e aí não teve como segurar, hein? O carro do Daniel ali. Na verdade, do Ismael Souza, que vem pela sétima colocação. Tá aí o carro da Sauber, perdeu um pouco da tangente da curva, voltou ali no que voltou. Acabou se encostando com o Sérgio e com isso foi fim de prova pro piloto da HRT. Ele que batalhava bastante para fazer a sua máquina funcionar, conseguiu nos últimos minutos e vai dando adeus para a disputa. Acidente forte ali, né, Mohan? Muito forte. E esse é o tipo de acidente que não tem como evitar. O outro piloto perdeu um pouco do traçado, voltou como o Kimi Raikkonen. Volta e meia aconteceu algumas vezes com ele hoje, ele escapar um pouquinho. Quando voltar, não tem como. Se o cara não conseguir desviar, acaba dando toque. Ele não teve como evitar essa batida mesmo e bateu forte de frente. Lamentável mesmo, uma pena. Vai ficar de fora do GP da Malásia. Segunda etapa já que o Sérgio Wolfesgrau não vai finalizar com isso. Já vai se complicando um pouco aí no respeito ao restante do campeonato. A gente sabe que aqui na F1 Brazuca, os pilotos da Fórmula 1 correm ali entre si, em paralelo tem uma disputa ali também, porque para ver quem permanece na categoria mais rápida aqui da liga, porque tem a disputa também da GP2 Series, que você acompanha aqui na Tradex MTV, que promove lá também os pilotos para a Fórmula 1, então tudo isso vai passando na cabeça do piloto, no momento que a gente já vai entrando ali pela volta de número 3, segue na ponta o Rômulo Silveira, o Caio Rossi bem pertinho dele, hein?
pelo tempo que vem ali o Caio Russo, vai poder usar o DRS. Alguns pilotos já vão utilizando ali pra trás, você vai vendo a ultrapassagem ali pela décima colocação. Vem a briga ainda, ó. Não desistiu não. Daniel Souza partiu pra cima do Gustavo Nares. O Gustavo Nares vai defendendo já na reta principal. Os pilotos utilizando ali do DRS. O Kers também é utilizado na etapa, mas o Kers a gente não tem como visualizar. Não tem nenhum plugin que permita essa visualização, né? Mas o DRS a gente consegue visualizar pela abertura da asa ali, pra diminuir o arrasto nas retas pré-estabelecidas ali pela direção de prova. Então com isso o piloto consegue ali de 10 a 12 km a mais de velocidade final, que facilita um pouco as ultrapassagens. Segue a batalha, consegue se manter à frente ali o Daniel Souza, o Gustavo Nares aí em próximo a ele. Eles vão perseguindo ali nesse momento o Sérgio Lima, que é o nono. Ali na frente também tem uma briga boa entre o Jean Fernandes e o companheiro de equipe do Daniel, que é o Ismael Souza. Vem ali o Sheik pela sétima colocação, e o Sheikinho vem pela nona. Pai e filho correndo aí juntos na pista, acelerando forte os carros da Sauber, que vem até aqui numa boa temporada. Um pouco mais à frente aparece o carro do Leonardo Lopes na sexta, o Glauco Pesce é o quinto. Quarta colocação para o Bregonce, que vai tentando pressionar ali o André Freitas, o Adriano Freitas, que não largou bem. O Adriano Freitas perdeu ali a segunda posição e depois acabou perdendo um pouco de contato em relação aos líderes, né? O Caio Russo se mantém ali na segunda, e quem vai fazer uma corrida perfeita até agora, o Rômulo Silveira, largando ali da quarta colocação, saltou já na primeira volta para a primeira e vem se mantendo na ponta o piloto da Red Bull Racing. Vamos ver onde é que tem briga, que a galera gosta de ver disputa. Vamos lá para trás que o negócio tá pegando, hein? O Werner Marotti ali vem na disputa com o Isaú Araújo. Os dois carros ali, o carro da Marusha do Isaú e o carro da Caterham do Werner, vão disputando ali aquela que é válida agora pela 17ª posição. Olha lá na sétima, hein? Na sétima tem acidente. Na sétima tem acidente. Tem o carro do Sandro Lima, hein? O carro do Sandro Lima vai ficando lento na reta e vai abandonando o Sandro Lima, hein? Pegar o que aconteceu com o carro da Marusha ali. Vamos tentar buscar um replay aqui pra galera da Xtreme TV. Por enquanto não temos informação de safety car. Ele vinha ali na reta normal, de forma tranquila. Vinha ali pegando o vácuo, ó. Chegou a abrir a asa ali o carro da Marusha. E de repente, nossa senhora, mas aí mudou de linha ali completamente o Ismael Souza, hein, rapaz? Chegou a ver aí o contato, Mohan? Tô vendo, nossa. Caramba, acidente forte. E pelo que eu entendi, ele tomou uma fechada porque o piloto estava à frente e ia ultrapassar. E não olhou no espelho, não viu o que tinha e acabou sobrando pra ele. É quase um clássico esse tipo de acidente. Verdade. Não. Pode complementar, Mohan. Não, eu ia complementar dizendo que é uma pena, né? Às vezes a gente tá de boa na nossa retinha e aí o acidente acontece. É uma pena mesmo. É, bem salientado pelo Mohan aí que foi aquele tipo de acidente mesmo. O Ismael vinha para fazer a ultrapassagem ali para cima do Leonardo Lopes na briga pela sexta posição. Acabou não percebendo que o carro do Sérgio Lima vinha por ali. Tirou o carro para fazer a ultrapassagem. O Sandro Lima, desculpe, tirou o carro para fazer a ultrapassagem, mas aí acabou que jogou o carro da Marusha pro muro. Enquanto que a gente vê ali a briga pela décima. Olha o Jonathan Soares para cima. Acabou pulando aqui pra cima do Leonardo Lino, né? Leonardo Lino que vem ali. E tem mais um carro da Caterham virando lá atrás. Eu não vou nem mostrar porque se for o Ulisses ele vai ficar nervoso. Tá ali o Jonathan Soares indo pra cima do Leonardo Lino. Briga pela décima colocação. Segue ali o carro da Lotus, perseguindo o piloto da escuderia Ferrari. Alguns pilotos já vão parando, ó. Tem o carro do Jean Fernandes fazendo a primeira parada. Tem o carro também ali da Sauber, que é exatamente do Ismael Lima, também fazendo a sua primeira parada. E aqui tem carro girando, hein? Tem carro girando e carro sem asa traseira. Não vou nem falar quem é, hein? E depois eu falo que é o Ulisses e ele fica nervoso, tá? Tá aprontando aí o Ulisses Oliveira, olha lá. Showman na pista. O carro dele tá muito danificado, que eu tava com o pneu direito estourado e asa traseira também. Aconteceu alguma coisa aí com o piloto da Caterham, que já vem ali com toda a dificuldade. E levar esse carro até os boxes aí vai ser espetacular, porque a cada curva
Esse carro de Fórmula 1 sem pressão aerodinâmica traseira é praticamente inguiável, né, Mohan? Exatamente, sim. Ainda mais com certeza ele não é só asas traseiras. Ele tá com a suspensão estourada e pneu estourado. Então é um carro que fica inguiável, não tem como. Ele vai precisar ter muita calma para levar até os boxes. E torcer que não acaba se envolvendo em nenhum outro acidente, né? Vamos ver. É o que sempre pode ser perigoso, né? Ele vem ali ainda pela 17ª colocação, 18º agora. A gente vai atualizando aqui a situação do Ulisses. Enquanto você vai vendo na briga aí na tela para você, a briga entre o Gustavo Nares, o 7º colocado piloto da Force India, e o piloto Daniel Souza, o 8º colocado, o carro da Sauber ali. A briga mais interessante nesse momento da prova. A gente vai chegando ali na volta já de número 6. Líder, Rômulo Silveira, você acompanha na tela da Xtreme TV a segunda etapa da F1 Brazuca, com oferecimento da Pratique, tecnologia e informação. Informações você sabe onde, lá no www.pratique.com.br e também da Cockpit Xtreme Racing. Acesse agora mesmo www.cockpitextremeracing.com.br. Enquanto eu falava dos apoiadores da F1 Brazuca, o Gustavo Nares simplesmente sumiu, hein, rapaz? Sumiu na tela, vai despencando o Gustavo Nares. Será que é um problema de travamento de máquina? Ou é conexão? Acho que foi conexão, hein? Gustavo Nares abandona o piloto da Force India. Vi ali na batalha com o Daniel Souza. Com isso, Daniel herda ali a 7ª colocação. São coisas também que não tem como mudar, né? O Mohan, infelizmente, o piloto virtual sofre sempre com esses problemas, né? É energia elétrica, é conexão, é travamento de máquina. Além da pista, tem que superar também os acontecimentos extra-pista, né? Exatamente, é um vida de piloto virtual, não é, vamos dizer assim, o que os pilotos de Fórmula 1 têm de problema hidráulico, problema eletrônico, a gente literalmente só tem problema eletrônico, ou é net, ou é chuva, ou às vezes a mãe que derruba o motor. Tem dessa ainda, né? Mas é uma pena mesmo que acabou acontecendo isso. Tá tendo muito problema de, às vezes, das placas de vídeo não aguentarem e estão alguns casos travando o jogo no meio da corrida. Então, é difícil saber o que aconteceu, mas tenho certeza que acho que ele vai dizer o que houve, qual que foi o problema. Vamos ver se a gente consegue um contato aqui com o Nares durante a transmissão para trazer para a galera que está acompanhando a Xtreme TV tudo o que acontece aqui na pista nos mínimos detalhes. Essa batalha é pela terceira posição aí, envolvendo o Adriano Freitas e o Bregonski, que vai chegando ali, a batalha que dura desde o início da prova. Os quatro primeiros colocados já num ritmo à parte ali. Depois nós temos briga boa também ali na quinta, ó. Olha como chegou pra cima do Glauco Pérez ali o piloto Leonardo Lopes. Já vai colocando por dentro, já vai se espremendo ali, vai tentando espaço, falando aí, meu irmãozinho, se errar eu passo, hein, se errar eu passo, tá? Embutido no difusor da Ferrari ali. Os dois vêm batalhando pela quinta colocação. O Lopes vai se segurando ali, a batalha, aquela clássica, né? Batalha McLaren-Ferrari. Glauco Pérez vem na quinta e o Leonardo Lopes é o sexto. Briga também, além desta, é aquela que a gente acompanhava um pouco mais à frente, né? Ali entre os carros do Bregonci e do Adriano Freitas. Dá um comparativo de volta aqui. A melhor volta já registrada na pista é do Rômulo Silveira. Ele registrou 1:41.6. 1:41.6, ele que está com os pneus médios, foi o piloto mais rápido. Em compensação, a última volta dele foi 1:42.5 contra 1:42.2 do Caio Russo. O Caio Russo vai tentando se aproximar. A diferença deles nesse momento é de 2 segundos cravado, como você vê ali na telemetria, no canto esquerdo da sua tela. Diferença que não é muito grande, mas é uma diferença segura. Aquela diferença que dá pra dar uma erradinha, né, mano? Dá pra dar uma pisadinha na zebra a mais ali e conseguir se manter à frente ainda. Dá pra tentar, né? Porque o piloto, quando começa a chegar perto do limite, começa a ver assim, eu falo por mim, assim, ele tende a nem tirar tanto o pé para não passar ali, não perder aquele limite. Mas é que só que o piloto até tira, no caso da Fórmula 1, o piloto tira, vai tirando a agressividade nas curvas, mas a diferença do pneu, o desgaste do pneu é muito grande de uma volta para outra. Então o piloto tira, vou pegar um pouco mais leve, mas às vezes acontece de não ser o suficiente e acabar passando outro ponto. Agora acho que começa num ponto crítico para os pneus. E eu, pelo que eu vi, pelo tempo de volta do Caio, eles têm a melhor volta dele e as duas últimas voltas dele são muito parecidas com o tempo de melhor volta dele mesmo. Então eu acho que o Caio está com um setup mais estável
e de consumo de pneu. Então eu acho que ele tem, né, o Caio vai provavelmente começar a encostar. Esse aqui tá aparentando. É isso aí, você vai vendo as disputas, ó. Vamos pegar uma câmera lá com o sexto colocado, Leonardo Lopes. Olha aí, ó. Na hora que passar na zona de DRS ali, você vai vendo abrir a asa o piloto Leonardo Lopes ou não? Vai abrindo só na reta principal, que só tem uma zona de DRS, né? Apenas na reta principal, não tem na reta oposta. Nos acompanha agora aí. Ele vem ali a menos de um segundo. Vai cruzar ali, você vai ver abrir a asa do piloto da Mercedes. Ou será que tá com problema ali o carro da Mercedes, da McLaren, hein? Não abriu asa não, hein? Será que tá com algum problema no DRS? Alguns pilotos também sentiam dificuldades ali com os plugins. Alguns conseguiam, outros não conseguiam utilizar o artifício. Talvez não esteja conseguindo utilizar ali. Visualmente não tá, Leonardo não Lopes, tá funcionando, né? Não. É, visualmente não funcionou. Agora resta saber se foi só no visual ou se também na física do carro ali não houve influência. A gente vai ali com o Adriano Freitas. Daqui a pouco a gente vai pegar junto com o Bregonço ali, que também vem próximo nessa batalha pela terceira, né, colocação, envolvendo ali o carro da Red Bull. Olha como mergulhou ali. E o Mohan tocou num assunto que é bem interessante nessa, principalmente no GP da Malásia, que são os desgastes dos pneus, né? Os pilotos não enfrentaram esse uma pista tão abrasiva aí, segunda pista da temporada, mas em comparação com o primeiro grande prêmio, que foi em Melbourne, na verdade não tem nem comparação, né? Porque Melbourne é até tranquilo com os pneus ali, o pneu são um asfalto bem menos abrasivo, não é um asfalto de competição, é um asfalto de via comum. Então, não tem tanto desgaste quanto esse asfalto preparado para a prova, e esse asfalto em especial da Malásia é sempre com um calor muito forte aí no circuito malai. Ou é calor ou é chuva, não tem meio termo, mas pro circuito malar. É aquele calor arrepiante, digamos, um calor arrepiante, hein? Essa foi do fundo do fígado. Ou então, ou é aquela chuva torrencial, ó. E agora parece que abriu a asa ali o Bregonço, ó. Veio pra cima, ali já é a briga pela sexta colocação. Vamos lá na quarta, que você vai ver que ali o Bregonço abre a asa, ó. Normal. Carro da Red Bull abrindo asa ali, indo pra cima da McLaren. E você viu que foram nas duas retas, ou seja, está funcionando sim as duas zonas de DRS aqui na Malásia. O que não está funcionando, me parece que é para o carro do Glauco Pesce, que mergulhou ali para cima do Leonardo Lopes. Olha a disputa, olha bacana ali a disputa entre os dois carros pela quinta colocação. Havia feito a ultrapassagem ali o Glauco Pesce, o Leonardo Lopes já devolveu na sequência, o Glauco Pesce tomou de novo. Segue a disputa ali pela quinta colocação. Acho que mesmo sem asa ali, mesmo sem DRS, vai entrando de lado na curva. Drift! Drift no Fórmula 1 é só que não é Fio Gazuca, amigão. Entrou de lado ali o Glauco Pesce junto com o Leonardo Lopes. Os dois carros se seguraram no braço. Eles entram ali na curva de alta. São duas curvas ali, uma pra esquerda e outra pra direita. Dá-lhe esfregão no pneu. E com essa batalha vai acontecendo, quem vai chegando ali é o Daniel Souza, hein? Cada vez mais próximo o piloto da Sauber. Restando ainda 46 voltas pro final. Abre ataque ali pra cima do Glauco Pesce, Leonardo Lopes, quer porque quer a quinta colocação. Linda, muito linda essa disputa. É um, literalmente é um balé o que eles estão fazendo. É, essa manobra, não sei se o Glauco tomou ali um toque na traseira, por isso que ele deu aquela traseirada, mas foi até ótimo, porque ele conseguiu sair até bem lançado, e tá muito, muito bonito de ver essa disputa. O que deve estar acontecendo é que o Glauco não deve ter, não está com pneu bom, não. Porque está, literalmente, o Lopes parece que está realmente com muito mais carro. E agora foi, hein? Foi? Fez ali a ultrapassagem, enquanto o Mohan falava, você viu que o Glauco Pesce, inclusive já identificado ali pelo Mohan, problema com os pneus, ele vai indo para o box agora, o Glauco Pesce, ali na quinta colocação. Com isso, a briga vai ficando entre Leonardo Lopes e o Daniel Souza. Pode complementar aí, o Mohan. É, agora vamos ver aí com qual vai ser a escolha de pneu do Glauco. E não sei mesmo qual que nesse modo como que seria a melhor escolha. Mas foi linda a disputa, muito, sabe, para quem gosta de automobilismo deve ter ficado muito satisfeito de ver isso, uma volta praticamente inteira, né, lado a lado, e um passo e outro repasse. Muito bom mesmo. É, a briga foi bacana. E pra aliviar a dúvida aí do Mohan e de todo mundo que tá acompanhando a tela da Extreme TV, ó, já tem na tela pra vocês ali o carro do Glauco Pesce, que voltou com os pneus duros, hein? Voltou com os pneus laranjas. Ele voltou ali pela
na oitava colocação à frente do Laércio Assis, que vem ali na nona. Vamos dar uma passada geral aqui por todos os carros que estão aqui na tela da Xtreme TV. Vamos lá, vamos começar aqui porque nós já temos mais alguns abandonos. Na ponta, segue o Rômulo Silveira aparecendo um pouco na transmissão, porque está indo-se embora. Ele vai se mantendo ali sempre com uma vantagem segura. Agora a vantagem é na casa dos 3 segundos. Vai entrando ali pela reta principal. Essa volta aí que você está acompanhando, ele vai fechar agora. A gente vai ver quanto é que ele fecha ali, quanto é que ele gira o piloto da Red Bull Racing, ó, cravando ali 1.41.9, hein? E tá mostrando que tem carro, hein? 1.41.9 contra 1.42.4 do Caio Russo, que vem ali na segunda colocação. O Adriano Freitas, que vai entrando agora e já vai cravando também ali 1.43.5. Já vem num ritmo bem mais lento ali o carro da McLaren. Nós temos na quarta colocação o Bregonzi indo pros boxes. Vai pro pit Bregonzi, vai pro pit também o Daniel Souza. Quarto e quinto colocado nesse momento parando. Com isso, vai assumindo ali a quarta colocação Leonardo Lopes. O quinto daqui a pouco vai ser o Jonathan Soares, que vai entrando pela reta aí. Tá aí o carro da Lotus. Vai aparecendo o Glauco Pessi na oitava. Nona posição pro Laércio Assis. Na décima aparece o Antenor Júnior, o segundo carro da Team Lotus. Nós temos ali na sequência... Agora o Júnior acho que bateu, hein? Bateu ou mudou? Décima sexta posição lá atrás. Décima sexta, vamos pegar ali o Isaú. Vamos ver se a gente no replay identifica alguma coisa. Aparentemente o carro tá inteiro, hein? Ó lá, ó. Tá acompanhando bem aí o Mohan, hein, rapaz. Mohan não perde nenhum detalhe. Você vai ver no replay ali, ó. Não foi uma batida não, Mohan, mas foi uma traseirada daquela com estilo, hein? Olha lá. Uma girada. Segurou ali, com isso os pneus choraram no asfalto. E deve ter que levar o carro pros boxes aí o Isaú, porque seguir com o pneu achatado desse jeito não dá, né? Vai ali o carro da Marucha, que vem pela 16ª colocação. Atrás do Isaú aparece o Figueira na 17ª. E na 18ª aparece o Ulisses Oliveira, que já conseguiu levar o carro para os boxes, já conseguiu dar uma ajeitada, mas a asa do Ulisses tá meio torta ali, hein? Não tá inteira não, já deve ter se comprometido novamente ali o carro do Ulisses, ó. Tá com a parte esquerda ali da asa meio torta para dentro. Não sei o que aconteceu. A partir daí nós já temos o abandono do Gustavo Nares, do Sandro Lima e do Sérgio Wolfes Grau. São os 3 abandonos daqueles 21 carros que largaram. Nós temos 18 na pista nesse momento. O Caio foi pros boxes. Enquanto que o Caio Russo, segundo colocado, vai parando no pit. Parada rápida, né? Sempre muito rápida da Mercedes. Vai voltar ali na briga, hein? E com o carro da McLaren ali, o Leonardo Lopes, que vai apontando na reta. Vamos ver como é que ele chega ali. Vai sofrendo a ultrapassagem. Vai assumindo ali a segunda colocação o Lopes, mas o Lopes ainda não parou, né? Vai ter que fazer uma parada aí. Talvez vai se inspirando no Jason Button aí. O carro que conseguiu levar praticamente quase até a metade da prova ali. O Jenson Button, antes de abandonar, né? Conseguiu levar bem ali o primeiro stint. Primeiro stint esse que já vai durando 13 voltas. De um total de 56, falta muita coisa ainda. E no tempo do jeito que tá, com esse sol rachando o coco, a expectativa é que os pilotos parem e coloquem o pneu de tarja laranja, né? Vamos ver o Caio Russo. O Caio Russo parou e colocou também o pneu duro. Acho que é a estratégia mais adequada agora no momento da prova, né, Mohan? Tentar levar pouco mais longe, né? Exatamente, e até porque o pneu, vamos colocar assim, um pneu macio, né, que na verdade o pneu médio, ele não dura bem. E quanto mais você deixar o carro mais leve, melhor vai ser para o desempenho do carro. Então acredito que não vai ter ninguém com pneu macio agora nesses stints para frente. Se forem colocar alguma coisa, vão colocar um pneu provavelmente macio com tanque vazio, vamos colocar assim. Pneu macio com tanque vazio, desculpa. Né? Agora vamos ver como que... qual que vai ser o novo ritmo de corrida, porque muda muito o desempenho e o equilíbrio do carro agora com essa parada, com questão peso de combustível. Vamos ver como que vão. Já você viu que o Caio Russo não tomou conhecimento ali, né? Se utilizou dos pneus mais novos. Foi pra cima, assumiu ali a segunda colocação e fica agora aguardando a parada do Rômulo Silveira, que segue na ponta sem parar, hein? Não quer saber de conversa o Rômulo Silveira. Por algum motivo que eu não sei qual é, rapaz, travou aqui o meu plugin, não tá funcionando mais o... Agora voltou. Tá maluco, plugin? Quer me deixar quer me deixar na mão, rapaz, uma hora dessa? Vamos seguir aqui nas batalhas. O Mohan dá até aquela risada, né, mano?
Você não sabe como que é a vida de narrador quando começa a falhar as coisas aqui. Você se olha, aí você vai buscar a equipe técnica aqui, você olha pro lado, não tem ninguém, só tem um copo com água. Você fala, meu Deus, o que eu faço agora? Já me travou o plugin no meio da corrida, eu pelo canto. É, tem dessa também, trava o plugin pra transmissão, trava o plugin pro piloto também. O cara fica cegas ali, né? Uhum. Vamos ver ali a briga, na 11ª colocação. Na verdade não é briga, o Jonathan. O piloto Jean Fernandes vai voltando dos boxes, vai voltando ali pela décima. O Jean tá na tela aí pra vocês, o carro da Williams fez sua parada ali também, já colocou os pneus laranjas, os pneus duros, compostos duros aqui na Malásia. E ó, pro box o líder, hein? Pro box o líder, Rômulo Silveira nos pits, te acompanhando aí a parada, sobe o carro, já desce, tá no chão, Red Bull já libera e já vai-se embora, amigão. 2.9, foi um pouco mais lento que a parada do Kyle Busch, mas mesmo assim deve ser tempo suficiente pra ele voltar ali na frente. Você vai vendo que vai entrando pela reta ali o Rômulo Silveira, e lá atrás vai aparecendo o Kyle Busch, já mais perto dele ali, na verdade, o Leonardo Lopes, do que propriamente ele mais próximo ao Kyle Busch. E nada de parada pro Leonardo Lopes, hein? Dos 10 primeiros, apenas não pararam o Leonardo Lopes, que é o terceiro, e o oitavo colocado, que é o Laércio Assis. Os pilotos estão indo pra uma estratégia diferente, estão fazendo um stint mais longo. O Laércio Assis vem com os pneus duros, largou lá atrás. O Laércio já largou de pneu duro. O que me impressiona é o Leonardo Lopes. E o que me impressiona mais ainda é o acidente de Kyle Busch. Kyle Busch atravessado, tem o carro da Marussia ali parado também. Vamos buscar no replay o que aconteceu, rapaz. Tá aí na imagem pra você. Olha lá o que aconteceu. Deixa eu voltar aqui, porque senão a galera não vai entender, né? O Kyle Busch vinha ali. Tô tranquilo, hein? Pneuzão novo, de repente a fumaça na frente dele. Ele, pra evitar o contato, foi lá pro meio do mato. E com isso, acabou perdendo ali a segunda colocação. O carro que girava à frente dele ali era o carro do Isaú Araújo. Que tá parado ainda na brita ali, o Isaú. Já sem asa traseira. Atravessou, viu fumaça, foi pro mato pra não jogar o carro em cima do carro da Marussia. Pra quem acha que ele errou, na verdade foi uma atitude inteligente do Kyle Busch ali, né, Mohan? Senão a pancada ia ser feia. Exato, o que provavelmente deve ter acontecido, deve ter estourado o pneu. Porque ali não é ponta de perder a traseira, provavelmente ele deve ter estourado o pneu e o Kyle fez completamente o certo. Tirar o carro pra evitar uma colisão, perde aí 2, 3, 4 segundos, mas melhor do que ter um dano no carro. E agiu muito rápido mesmo, pensou lá, Diz e Trovão, né? É verdade. Sabe, é verdade. Que eu tô falando. Não tem muito tempo pra pensar, não. Na verdade, essa foi boa. Olha lá, na 8ª colocação a batalha, hein? Laércio Assis ali que ainda não parou, vem recebendo a pressão, não vai nem dificultar, já vai colocando por fora mesmo ali o piloto Glauco Pesce. Na verdade, o Leonardo Lino, né? Confundi os carros da Ferrari, mas quem fez a ultrapassagem foi o Leonardo Lino, assumindo ali a 8ª colocação. O Kyle Busch, com aquela passeada na grama, acabou perdendo mais contato com o líder, né? Fica agora a 9 segundos do Rômulo Silveira. Mas tá ali ainda na batalha da corrida, vai tentar se aproximar. E opa! Não, foi só erro da telemetria. Achei que tinha acontecido alguma coisa com o Rômulo. Ele segue tranquilo na ponta. Na segunda posição, o Leonardo Lopes. E era do Leonardo que eu falava? Uhum. Surpreendente o ritmo do Leonardo com os pneus médios, né? Que são os mais macios aqui da etapa. Levando aí já pra volta de número 16, rapaz. Pois é, o cara conseguiu um setup muito bom, tá tendo uma guiada muito suave e conservadora com o pneu, ao mesmo tempo tá sendo bem rápido. E só não sei até quando, espero que ele não erre a entrada de volta, porque uma volta a mais que você fique com o pneu desnecessário, você perde muito tempo, a diferença é de 2 segundos e meio, assim, dependendo do desgaste por volta. Então, se ele errar uma volta, ele pode estar colocando tudo, toda essa vantagem que ele tem aí, tudo para fora. Eu acho que já é a hora dele começar a entrar, viu? Porque já estão chegando nele. Ele vem num ritmo aí, realmente, ele tá virando 43.7 agora, já tá num ritmo bem alto, né? Uhum. Você vê, o tempo do Rômulo foi a volta dele de entrada foi 1:44. Então, ele já tá na hora dele. A não ser que ele esteja tentando fazer as últimas paradas com um pneu médio de novo.
para ter o carro leve, como se fosse carro de classificação, né? Vamos ver daqui para frente. Pode ser também, talvez aqui pelo jeito, acho que ele tá desenhando uma estratégia de duas paradas contra três dos demais, né? Vamos ficar de olho, vamos ver o que acontece, talvez parando, fazendo dois stints agora de pneu duro, consiga fazer uma parada a menos, mas isso vai ter que ser mais pra frente na corrida mesmo. O fato é que ele segue ali pela segunda colocação. Terceira posição é do Caio Rossi, quarta colocação é do Bregonzi, que vai chegando ali, e na quinta colocação aparece o Freitas, ó, mas todo mundo vindo um trenzinho, o Adriano Freitas caiu bastante também, já aparece na quinta. Sexta posição, Glauco Pesce. Sétima colocação é do Daniel Souza. O oitavo mais bem colocado agora é o Leonardo Lino. Na nona posição nós temos o Laércio Assis. Décima colocação para o Jean Fernandes, que vem sofrendo pressão ali do Jonathan Soares, que volta a volta, vai se aproximando. Vão batalhar daqui a pouco por essa décima colocação. Nós temos na décima segunda o Antenor Júnior. Décima terceira posição nesse momento é do Werner Marotti. Daí o Werner, não falei quase nada do Werner, ou nada, né? Mas tá na pista aí o Werner Marotti, toda a Caterham ali, dando um baile no seu companheiro de equipe. E o Vinícius Martins vem na 14ª. 15ª colocação aparece o Ismael Souza, outro também que despencou bastante aí no pelotão. E aí nós temos o abandono do Rodrigo Figueira, acabou abandonando. E nós temos o Ulisses Oliveira na 17ª, mas daqui a pouco vai assumir ali a posição do Oliveira. E também abandonou o Isaú depois daquela rodada que a gente acompanhou. Fica de fora, então são mais dois carros que vão abandonando aqui. A Malásia vai deixando feridas aí pelo grid da F1 Brasil, que enfim parou o Lopes, hein? Parou o Leonardo Lopes ali, vai voltando pela 7ª colocação, voltando atrás do Daniel Souza na 6ª posição. Você aí ligado na... Eu perdi a minha telemetria. Olha lá, ó, o Mohan ficando sem telemetria no meio da transmissão. Agora, segura aí, Mohan, segura. Segura na cadeira que agora que fica emocionante. Você que tá ligado aí na Tradex TV acompanhando a segunda etapa da F1 Brazuca, com apoio da Cockpit Extreme Racing. Cockpit Extreme Racing, transformando a sua simulação ainda mais próxima do real. Acessa lá www.cockpitextremeracing.com.br. E também a Pratique, Pratique Tecnologia e Informação. Confira lá os produtos da Pratique no www.pratique.com.br. Esses são os apoiadores da F1 Brazuca e essa é a batalha aí pela 6ª posição do Daniel Souza e do Leonardo Lopes. E Mohan, na hora que você falou que esperava que o Leonardo Lopes não errasse ali, eu achei que você ia falar alguma coisa em errar em parada de pit ali, se errar a equipe pra parar. Teve alguma coisa desse sentido hoje, hein, Mohan? Você acompanhou a Fórmula 1, rapaz? Acompanhei. O que, que foi aquela cena do Lewis Hamilton? Sentiu saudade dos, da flecha de prata, rapaz? Não tá. O carro não tá tão bom assim, porque ele tá começando a sentir saudade, não, né? É, com certeza não, talvez ele foi dizer, viu só? Viu só, saí e vocês ficaram. Ou, como são ingleses, foi lá, de repente, o chazinho das 5, né? Foi lá uma coisa, mas foi muito hilária essa do Hamilton. Foi ótimo, mas eu tenho sangue frio. Eu já teria tirar um sarro de mim mesmo. Dessa vez não era o Ross. Mas ele não é o primeiro piloto que faz isso, sabe? Já vi alguns casos assim do piloto confundir, porque o que aconteceu ali que era o... vendo de longe, a Mercedes e a McLaren tem um macacão parecido. Então, ele sabe, são muitos botões que o piloto tem que regular isso e... Então, provavelmente ele viu a primeira equipe cinza, que é essa mesmo. Aí ele viu, ué, cadê os pneus? O cara não tá aqui. Opa, é ali. É ali. Verdade, rapaz. Foi uma cena engraçada, realmente, mas foi divertida, né? Quem não deu risada não tem senso de humor, porque foi realmente engraçado. Engraçado é ver os mecânicos tudo desesperado. Não é aqui não, rapaz. É que vai. Sorte do piloto da McLaren que não estava vindo logo atrás ali, porque você não ia falar, ih, o cara tá querendo voltar pra casa, rapaz. Pois é, essa foi ótima mesmo. Valeu acordar quase de madrugada hoje. É verdade, pra quem não acompanhou a prova, mas acredito que a maioria que esteja acompanhando a Xtreme TV são aficionados também pela Fórmula 1, devem ter acompanhado, mas pra quem não acompanhou, fica a informação hoje que hoje durante a primeira parada do Lewis Hamilton na etapa da Malásia, ele levou o carro ali pra equipe errada, levou o carro em direção
a McLaren, a sua ex-equipe até a temporada de 2012. Chegou até a dar uma paradinha assim e falou, ih, não é aqui não. Saiu com o carro alinhou ali na Mercedes e o pessoal fez a troca normalmente ali, mas deve ter tirado um sarro no final da corrida. A McLaren até prontificou lá no seu Twitter, deixou a mensagem lá pro Hamilton, que ele pode passar lá quantas vezes ele quiser, né? Sempre será bem-vindo. Exato. Se fosse como com o Senna, né? Que isso já era sabido, pode voltar quando quiser, né? Verdade. Olha, vamos ler aqui a mensagem do pessoal que vai participando da transmissão, enquanto a gente segue aí com o líder, o piloto Rômulo Silveira, que cada vez mais líder, né? Já abre agora 7 segundos de vantagem para o Caio Russo. O Caio Russo vem rápido, né? O Caio Russo virou 1.44, 1.47, tá acelerado, tá tentando tirar essa desvantagem que ele tem pro Rômulo Silveira nesse momento, que é na casa de 7 segundos. Tem briga boa ali também pela sexta, lá pela décima o Jonatas já ultrapassou o Jean, aquela briga que aconteceu entre o Jonatas Soares e o Jean Fernandes. O Jonatas já assumiu a décima colocação, o Jean Fernandes agora é o 11º. Enquanto o pessoal vai brigando na batalha ali na pista, a gente vai dando mensagem. A primeira mensagem que é do Marcos Daniel, vai mandando uma mensagem assim, ó: Mali, por que o Mila Power tá correndo com o nome verdadeiro? Será que isso não tá dando azar pra ele, não? Risos, há uma legião de fãs desapontados. Hashtag volta Milan Power, rapaz, olha lá, hein. Olha a campanha aí. Eu confesso, Marcos, que eu também não sei o motivo pelo qual o Mila abandonou seu nome de corrida. Talvez um regulamento interno da liga, ou talvez por opção dele mesmo de querer usar o nome oficial. Vamos tentar buscar essa informação, mas fato é, coincidência ou não, que desde que começou a utilizar o nome correto é o Mila Power, infelizmente uma maré de azar tem perseguido aí o piloto da HRT. Olha lá a disputa, olha já colocando ali, agora foi, hein. Colocou de lado, tentou ali fazer a ultrapassagem o Leonardo Lopes. Daniel Souza fecha a porta pra cima dele. A batalha ali do carro da Sauber, do Daniel, contra o carro do Leonardo da McLaren. A batalha válida essa aí pela sexta posição. Segue ali na captura. Vamos junto com ele. Vamos embora aqui no onboard. Vamos subir o som aqui pra galera da Xtreme TV. Como trava tudo ali o Daniel. E o Daniel vem com composto médio, hein. Talvez seja isso, ó. Parou, colocou o composto médio e nesse momento os pneus já estão pra lá de Bagdá. Com isso, o Leonardo, que tá ali com os compostos duros, mais resistentes, pode ter o carro em melhor condição nesse momento, né, Mohan? É, exato. A beleza, obviamente, é sempre essa, né? Uma vez que os pneus duros atingem a temperatura deles de eficiência máxima, apesar de não ter tanto grip, acredito que a proporção de durabilidade e desempenho ainda puxe mais para o pneu duro, e hoje foi assim, né? Então acredito que é o caso mesmo, falta de pneu não tem como. Olha como eles vão ali trocando tinta, rapaz. Lado a lado, batendo pneu no pneu. Agora tem um contato mais forte. Segue ali o Daniel Souza, vem de cara a sexta colocação. Já havia feito a ultrapassagem ali o Leonardo Lopes. Daniel respondeu pra cima dele, eles seguem se encontrando ali na batalha pela sexta. Me parece que o Leonardo Lopes segue ainda com problema com o DRS. Ele não abre a asa traseira ali do seu McLaren. Não sei se é somente com ele, mas fato é que com ele não funciona. A gente já viu o Bregon se abrindo, os outros pilotos também me parece que funcionam de forma normal. Lá na quarta posição também o negócio pegando quente ali, pegando fogo ali. O Adriano Freitas indo pra cima do Bregon. As batalhas voltam a toda a prova aqui no GP da Brazuca, hein. Tem briga lá também na 13ª, rapaz. Olha lá, olha a 13ª, o bicho tudo enrolado ali. Tem Vitor Martins, o Vinícius Martins ali pela 13ª, vai mergulhando pra cima dele o Ismael Souza e vai assumindo ali a 13ª colocação. Junto deles ali aparece o carro do Bregonce, que não tem nada a ver com do Rômulo Silveira, na verdade não tem nada a ver com isso, é o líder da prova, vai tentando deixar pra trás ali os retardatários. Vamos voltar lá na quarta colocação, vem que vem pra cima, vamos ver se abre a asa aí da McLaren. Será que é um problema com a McLaren? Nada de abertura de asa pra McLaren ali, ó. Problema enfrentado pelos carros da McLaren, hoje é um problema gráfico mesmo. Não sei
Só sei que nem Adriano Freitas e nem Leonardo Lopes conseguem ali se fazer valer do DRS. Eu acredito que seja realmente uma falha no acionamento. Acredito que eles não conseguiram fazer funcionar as asas. E tá custando caro, porque sem essa diferença aí, já é sabido que chega de 10 a 15 km por hora, às vezes até 20, dependendo da asa padrão, né, como o piloto esteja, e da relação de marcha, mas aí a possibilidade de passar, ele não tem a velocidade final para passar, e o outro tem, né, então vai ser um pega bem apertado esse. Aí você vai ver a diferença, justamente, o Jean Fernandes, que vinha ali com a asa aberta para cima do Lairo Sassis, na briga pela 11ª colocação, você vê que o carro ganha realmente uma velocidade a mais ali, principalmente no seu início, depois acaba cortando ali no limitador do motor, mas você viu que com a asa aberta dá uma diferença, e olha como sai embutido, saiu embutido ali em cima do carro do Lairo Sassis, e a briga válida pela 10ª colocação, o Jean coloca do lado, coloca do outro, mostra o bico do carro, o Lairo Sassis fecha ali a porta, trava a roda, vai se segurando como pode o piloto da Mercedes, briga boa, valendo a 10ª colocação, vai tentando subir ali para a zona de pontuação, o Jean Fernandes. Mergulha ali, o Lairo Sassis vai fazendo um traçado mais defensivo, se mantendo sempre pela linha interna ali das curvas, para não dar chance pro Jean Fernandes, e eles vão ali trocando estudos. O Jean vai falando assim: aí, amigão, vou te passar, hein? O Lairo Sassis responde para ele: pode vir que eu quero ver. Eles seguem ali na disputa. 10ª posição do Lairo Sassis, 11ª colocação pro Jean Fernandes. E se eles não se decidirem logo aí, que vai chegar o Antenor Júnior, né? Antenor Júnior também é outro, sempre um piloto muito rápido aí. O carro da Lotus F1 Team. E isso é também pra você ver o nível da categoria da F1 Brazuca, né? Realmente são pilotos aí mais que especializados em corridas de monopostos, principalmente aí da Fórmula 1, da GP2, as corridas, as categorias principais aí do automobilismo mundial. Você vê um piloto do nível do Antenor Júnior andando apenas, entre aspas, pela 12ª colocação. E olha de novo, chegou mais próximo agora o Jean, hein? Vai abrir a asa, abriu a asa, asa traseira já aberta, vai pra cima ali do carro da Mercedes, vai colocando por fora é complicado, a não ser que ele tente tomar lá a preferência da curva. O Lairo Sassis vai por dentro, vai se mantendo, trava de novo a roda, mas agora vai por fora de lado, fazendo a ultrapassagem, se mantém ali o Jean Fernandes, vai colocando por dentro agora, por fora o Lairo Sassis, eles vão saindo lado a lado, se tocando roda com roda. Olha a disputa pela 10ª colocação, pegando fogo na tela da Xtreme TV. Que batalha, amigo, que batalha. Vem ali de novo se defendendo o Lairo Sassis, e a briga pela 10ª, hein? É a briga pela 10ª. Olha o Jean colocando de um lado, colocando do outro, vai tentando ali mostrar que quer, porque quer essa posição, tentando conquistar aí os pontos para o Williams, que agradeceria demais. É o Frank Williams nesse momento, se segura lá na cadeira de roda e fala: meu Deus do céu, segura o carro, mano, segura o carro aí, pelo amor de Deus. Que batalha, hein, Mohan? Pois é, dois gladiadores estão realmente tão se pegando na pista. Tá tudo dentro da legalidade. Tá ótima a disputa. E tá difícil, não vai ser. O Lassas não vai facilitar nem um pouco. E chegou ali E chegou ali também, morra. Já chegou o Antenor Júnior, já vem pra cima também. Agora sim, ou passa ou é passado, né? E o Lassas tá naquela de boa, né? Um problema menos. É só não ser passado. É, aquela de boa ali. Meu Deus, tem dois agora. Tinha um só. E ele vai se mantendo. Vem ali os dois carros de asa aberta ali. Ele mesmo sem utilizar a asa vai se mostrando com acerto mecânico muito bom para as retas do circuito. Olha como chegou o Antenor Júnior de lado também. Vai mergulhando. Foi mergulhando, agora e vai, hein? Mergulhou, foi e agora consegue ali abrir a asa ainda para tirar uma boa distância, ó. Foi-se embora o Jean, mas olha como tá rápido o Lairo Sassis de reta. Olha o trio Wadin e Sepang. Fechou a porta pra cima ali do carro da Team Lotus. Vai se recuperando a posição. Olha o Lairo Sassis, 10ª colocação, pegando fogo. Curva, tem um novo 10º colocado. Ele se encosta ali de novo. Vai ali atrás, só observando tudo de pertinho o Antenor Júnior. Olha no meio da confusão, no meio da salada você é um borde. Do Antenor Júnior, vai colocando ali, os três carros só tem espaço para um. Antenor mergulha, vai tentando ali assumir aquela que é a 11ª colocação. E agora sim, confirma a 10ª posição Jean Fernandes. Se mantém na 11ª Antenor Júnior e cai ali pra 12ª depois de muita batalha, depois de muita disputa o Lairo Sassis, hein? Meu Deus, quase foi-se embora a voz do Bruno Maia.
Espetacular esses três pilotos. Estão andando muito, perícia total e concentração e reflexo total. Qualquer vacilo de qualquer carro aí pode acabar a brincadeira para os três. E um espetáculo mesmo a pilotagem dos três. Olha lá o Jean! Olha lá, rapaz, acho que superaqueceu o pneu do Jean, hein? E depois de conseguir fazer a ultrapassagem, eis que o destino apronta essa pra cima de Jean Fernandes. Vamos buscar no replay aqui, ó. É, o interessante foi os dois, né? Os dois deram uma patinada. É, primeiro foi o Antenor Júnior, e na sequência o Jean Fernandes ali, ó. Uma curva até que não é normal que isso aconteça. Eu acho que foi o superaquecimento mesmo da disputa, hein? Sim, com certeza deve ter acontecido isso. Agora ele já aparece na frente do Laércio Assis de novo. Agora ele já fez a ultrapassagem, não foi tão difícil dessa vez. Já aparece na 11ª, na 10ª agora o Antenor Júnior. E lá na ponta, segue o Rômulo Silveira. Tudo como combinado. Olha, eu tenho a presença ilustre agora do Felipe Granado. Tá por aí, Felipe? Quer participar? Fica à vontade, rapaz. Nada, só falar rapidinho aqui que eu tenho que voltar lá pro meu lugarzinho. Que corrida sensacional. Briga em todos os lugares. Eu mesmo fiz na direção que com... Atento o Júlio aqui na transmissão, pô, tá de parabéns, cara, muito bom mesmo. Não, e na hora que teve o trio wide, o Lopes passou o Glauco, cara, também. Veiga lá na frente também tá pegando fogo, o Adriano e o Bregonça também estavam se pegando lá na frente. Em tudo quanto é lugar, cara, não dá pra pegar tudo. É, rapaz, segue a transmissão aí, valeu. Falta câmera, na verdade, pra mostrar. Ali a gente tá vendo o Glauco Pesce sofrendo a pressão do Leonardo Lopes, né? Os carros seguem ali na disputa, a gente mostrava a briga pela décima lá na frente... O pessoal também ia batalhando pelas posições, ó. Você vai vendo agora aí o Leonardo Lopes pra cima do Glauco Pesce, colocando por fora, sempre ali a tentativa de ultrapassagem. Ele que não está conseguindo utilizar ali o DRS com uma situação mais complicada. O Glauco vai se mantendo por dentro. Não adianta, né? Sem o DRS fica mais complicado ali, os carros têm uma velocidade final bem próxima. E aí o piloto que se mantém por dentro sempre consegue se defender ali, né, Mohan? Exato. E... aparentemente o Glauco tá com uma velocidade final muito boa e tá conseguindo manter mesmo na reta, ao longo da reta, assim, a velocidade. Tipo assim, se o Lopes não pegar e não passar de uma vez na reaceleração, na final ele não passa. Ele tá realmente embutido ali, o Leonardo Lopes consegue ter o melhor rendimento no setor misto mesmo. Com o carro à sua frente, não perde ele carga aerodinâmica e ele vai se mantendo ali na batalha. Os dois pilotos que já tem uma parada cada e os dois pilotos de compostos duros. Tem essa briga, atrás ali também briga boa. Olha lá, ó, deu uma espalhada agora o Leonardo Lino, hein? Tá pegando replay aqui a chegada do Lino pra cima do Souza ali. Foi sozinho ali a espalhada do Leonardo Lino, ó. Curva 1 entrou normal e aí acho que na segunda perna acabou dando uma espalhadinha ali. Perdeu um pouco da tangência. Na verdade não foi nem ele, foi o Souza que deu uma espalhada ali. E o Glauco foi passado? O Glauco segue ali na quinta colocação, né? O Glauco segue na quinta e o Leonardo Lopes segue na sexta. Nuno? À vontade, Felipe. Só pra confirmar que eu tava vendo vocês falando, é o Leonardo Lopes, ele tá sem o DRS mesmo, né? Problema técnico do carro, tá? Não é visual não, eu confirmei com ele agora. Realmente problema no carro. É, então tá aí a informação trazida pelo Felipe. Agradecida aí a informação que a gente já desconfiava. Os carros da McLaren com problemas ali no DRS. E agora a gente vê o Glauco perto se parando. 2.4, um pitch relativamente rápido. Ele vai saindo o Glauco. Vai saindo ali exatamente na 7ª colocação. Atrás. Na 7ª não mais, né? Vai saindo na 8ª. Atrás do Leonardo Lino ali, o seu companheiro de equipe. Dois carros da Ferrari nesse momento na 7ª. E 8ª posições. Lá na frente, rapaz, a não ser que tenha sido trabalho da telemetria, e eu acho que foi, mostrava que o Caio Russo estava apenas 2 segundos. Mas não está não, tem uma diferença ainda considerável dele para o Rômulo Silveira, que é o ponta. Vamos dar mais um giro aqui. Vamos lá, ponta da corrida. Aparece o Rômulo Silveira, mas a diferença já não é tão grande, né? Passa o Rômulo, vai chegando ali o Caio Russo, ó. Passando na segunda colocação, a diferença já foi para cima de 9 segundos. Agora tá ali na faixa dos 4,5 a 5 segundos. Ah, não tá mais tão diferente. Ali tem briga também entre o Bregonce, que é o terceiro. Tá aí o Bregonce. Na quarta colocação aparece o Adriano Freitas. Quinta posição é do Leonardo Lopes, que agora se desvencilhou ali do
no Glauco Pérez vai tentar impor um ritmo rápido. Nós temos o Daniel Souza na sexta, sétima posição nesse momento. Olha a batalha das Ferraris, rapaz. Olha o Lino já sendo pressionado, já abriu ali. O Glauco Pérez voltando de pneus médios, hein? Voltou com pneus da faixa branca ali. Com isso, já vai fazendo a ultrapassagem para cima do seu companheiro. O Lino não vai vender fácil, não. Já colocou ele de lado, mas não mergulhou. Então, com isso, deve se manter ali na sétima colocação, o Pérez. E o Lino vai ficando ali pela oitava. Na nona posição, nós temos o Jonathan Soares, carro da Team Lotus. Na décima, mais um carro da Lotus ali do Antenor Júnior. Décima primeira posição aparece o Jean Fernandes. Décima segunda colocação para o Ismael Souza. O décimo terceiro é o Laércio Assis. Na décima quarta aparece o Vinícius Martins, outro também que estou falando pouco aí, o carro da Williams. Mas tá na prova, tá na disputa, tá na batalha aí o Vinícius. O Valério Marotti que vem pela 15ª colocação, carro da Caterham. E na 16ª também ali o Ulisses Oliveira, outro carro da Caterham, finalizando aí os 16 carros que permanecem em pista nesse segundo grande prêmio da F1 Brazuca nessa temporada de 2013, com oferecimento da Cockpit Extreme Racing. Acessa lá agora mesmo www.cockpitextremeracing.com.br e também da Pratic, tecnologia e informação, www.pratic.com.br, para você ficar por dentro de todas as novidades aí no mundo da tecnologia. E olha lá, hein? Vai se aproximando de novo ali o Glauco Pérez. Ou, desculpe, o Caio Rússio, ó. Nessa volta conseguiu ser mais rápido de novo. Ele virou 1.41 contra 1.44 do Rômulo. Vai tirando ali na casa dos décimos, mas vai se aproximando essa diferença que, como vocês lembram, já foi superior aí a 9 segundos, né? Pois é, provavelmente está acontecendo aquilo que eu me imaginei. Como os carros vão ficando mais leves, ele, além de, obviamente, um ganho de velocidade no tempo de volta devido à diminuição do peso, tem a questão do próprio setup, do ajuste. Então, com esse novo regulamento da Fórmula 1, que o tanque é um tanque para a corrida toda, você pode ter um carro muito bom com ele tanque cheio, e depois que ele fica vazio, ele não rende. Ou você fazer o carro ficar muito ruim de tanque cheio e depois ele começar a render assim muito bem. Provavelmente o Caio conseguiu um setup que o carro de tanque mais ou menos meio termo para vazio, o carro começa a andar, que é o que a gente tá vendo no tempo mesmo, que ele tirou aí quase 5 segundos de diferença, e eu acredito que ele já vai chegar. Mas até a próxima parada ele vai estar embutido mesmo. Ele vai chegando de novo, o Rômulo acaba de abrir a volta de número 31. Já passamos aí a metade da prova e o Caio Rossi gira de novo mais rápido. 1.42 contra 1.46 do Rômulo Silveira. Vai chegando volta a volta. O Rômulo agora vai num ritmo ali que ainda lhe permite ter uma segurança ali no que diz respeito à disputa por posição, mas vai perdendo a décimo importante aí para uma decisão lá pro final. Na terceira segue a Bratalha, e na terceira ali o Bregoncio ainda conseguiu agora abrir um pouco mais em relação ao Adriano Freitas. O Adriano vem ali pela quarta, o Bregoncio é o terceiro, já tem um espaço maior entre eles, e a briga agora é lá na 12ª, e é pra lá que a gente vai, ó. O Ismael Souza vai recebendo a presença do Lassis, Laércio Assis vai chegando pra cima, ele que é o 13º nesse momento. Vamos ler mais mensagem aqui, o pessoal tá lotando a caixa de mensagem, eu não tô lendo, hein, rapaz. Daqui a pouco a galera começa a xingar, hein, Marcio, você pede pra mandar mensagem e não lê, rapaz. Negócio é esse. Mais mensagem aqui. O César, acho que é o César Cortez, hein? Não, nada a ver o problema aqui comigo. Agora não sei se ele tava tentando bater papo lá com o pessoal ou se ele tava mandando mensagem mesmo. Vamos ver aí o que aconteceu. Não sei. Não consigo identificar. Vamos ver se o César manda outra mensagem para tentar identificar o que de fato ele queria falar ali. Acho que ele estava tentando acessar o chat. Tá certo, vamos ver aqui mensagem pelo chat enquanto a gente acompanha a briga ali, ó. Vem pra cima e foi pros boxes, né? O Laércio Assis colocou por dentro, vai assumir ali a 12ª colocação, enquanto que lá por fora você vai vendo o Ismael Souza
levando o carro para os pits. Uma mensagem aqui pelo chat, um board com o Daniel. Vamos buscar aqui o Daniel Souza, é o pedido do Flávio Pereira, que está mandando participação pelo chat. Tá o Daniel Souza, que vem pela sexta colocação. Então vamos seguinte, vamos acelerar com o Sauber do Daniel, ele que vai abrir a volta aí, a volta esta, que já será a volta de número 32, vamos lá. Olha, virou a volta mais rápida, hein? O homem tá voando. 1.39.0. Vira ali um segundo mais rápido que a volta de 1.40. Na verdade era 1.39.3, né? A volta mais rápida do Glauco Pesce. Consegue melhorar ali a marca enquanto você vai vendo ele acelerando aí pelo setor 1. Então, pedido do nosso amigo aí, Flávio Pereira, que está acompanhando a Extreme TV. Volta um board completo aí com o piloto Daniel Souza. E nessa volta que você foi junto com ele, o Daniel virou 1.39.7, tá? Acelerando forte pro da Sauber. No momento que lá na frente vai cada vez diminuindo mais aquela diferença entre Rômulo Silveira e Caio Rossi. O Caio Rossi agora faz a ultrapassagem ali para cima do Vinícius Martins, que é o 14º colocado. Na verdade, pra cima do Jean Fernandes, né? Fez ultrapassagem ali pra cima do Jean Fernandes, que é o 10º. Enquanto que nós temos, acho que Leonardo Lino nos boxes, hein? Vai saindo agora, lá. O Lino vai saindo do pit. Vai voltando ali na 9ª colocação. Vai parando já com os pneus. Trocando pros pneus duros. Acho que leva até o final. Agora acho que a maioria dos pilotos estão indo pra duas paradas mesmo, hein, Mohan? Eu achei que alguns disputariam aqui três paradas, mas eu acho que tá todo mundo levando pra duas mesmo. Pois é. Então, agora, vamos ver como que condições que... Que os carros vão estar com duas paradas, eu diria que é muito pouco, mas ele sabe o desgaste que o pneu está tendo e provavelmente estão considerando que não vale a pena fazer três. Vamos ver, de repente alguém tem uma ótima sobra, tá achando aí, alguém de repente deu algum pulo do gato que nem o Felipe Massa fez hoje, fez uma parada a mais e conseguiu recuperar o terreno que ele tinha perdido. Então vamos ver aí. Mas eu acho que no geral vai duas paradas mesmo. Eu também tô achando que a galera tá indo pra duas paradas. Pelo primeiro stint ali, achei que poderia surgir alguém com três paradas. Mas dos líderes agora, apenas o Glauco Pesce e o Daniel Souza, que tem duas paradas até aqui. Glauco Pesce, que a gente acabou vendo aí, fazendo a sua segunda parada, tanto ele quanto... Não, somente o Glauco Pesce mesmo que fez ali o carro da Ferrari, já tem a sua segunda parada. O Antenor Júnior também já tem duas paradas, o Jean Fernandes também já tem duas paradas. E o máximo de paradas aqui é do Ismael Souza, hein? Já tem quatro paradas o carro da Sauber, tá ali pela 13ª posição. Você ligado na tela da Extreme TV, quer pedir sua câmera on board, quer mandar sua mensagem aí pro seu piloto de preferência? Fica à vontade aí, clica nome e e-mail e manda mensagem pelo Fala Galera ou pelo chat, manda mensagem privada ali pro underline Extreme TV Bruno Malis. Lembrando sempre, pessoal, o chat é para bate-papo de vocês, para diversão, para comunicação. E se quiser pedir alguma coisa, utilizem o chat privado, porque senão eu não consigo visualizar aqui, tá ok? Olha lá, vem ali o Rômulo abrindo espaço. Tá na cabine, Felipe. É,
o Ismael Souza, ele tem 4 stops porque ele pagou o stop and go referente ao acidente ao Sandro Lima no início da prova, né? E foi isso aí, as 4 paradas, uma foi de penalização, as outras 3 acho que um ele teve problemas com o carro. E o Daniel Souza, né, o companheiro dele, só tem 11 anos, né, e tá aí na zona de pontuação, tá dando trabalho com esses marmanjos aí. Verdade, verdade, o Daniel que vem ali pela 6ª posição, Daniel, o Sheikinho, que vai cada vez mais pegando a mão aí, é um grande nome dentre tantos aí dentro da F1 Brazuca. Informação que chega aqui pelo próprio Felipe Granado, que tá aqui com a gente, ó. Temperatura na pista nesse momento, trazida aí pelo Felipe, tá em 42 graus, amigo. Você está lá, um ovo ali, frita, não frita não, Mohan? Com certeza. Pode falar, Felipe. Não, sempre que eu tiver alguma informação legal, eu passo aqui para divulgar para vocês aí. Entendeu? Então, fiquem espertos aí, que daqui a pouco eu posso voltar com mais notícias fresquinhas ou quentíssimas da Malásia. Tá certo. O Felipe Granado, ele que vai fazendo a direção de prova e vai sendo responsável também pelo... repórter de pista lá do XMTV. É. Tá certo, então agradecer sempre o Felipe Granada aí participando, enquanto a gente vai vendo o líder indo pros boxes. A gente já viu que tava perdendo terreno ali. Acho que é melhor mesmo pro Rômulo parar agora, dar umas voltas mais rápidas em relação ao Caio. Vamos ver o Caio. O Caio passa direto e assume a liderança, hein? Assume a liderança da prova de na volta de número 36. Vamos ver o tempo de parada ali do Rômulo Silveira. Na casa dos 2 segundos foi a parada da primeira, 2.8, né? Na segunda parada ele vai saindo ali em 2 pontos. Ih, rapaz, olha, problemas pros carros da Red Bull, hein? Problemas na parada do carro da Red Bull. Vai chegando outro carro da Red Bull. 10 segundos pra parada. Deve ter feito algum outro ajuste ali, algum ajuste de asa. Não é normal essa parada. E esses 10 segundos pode custar a liderança pra ele, hein, Mohan? Com certeza a liderança já foi. O que pode ter acontecido é o piloto não ter chamado a equipe. A não ser que tenha tido algum... pouco provável, né? Se fosse alguma penalização, ele já teria que ter feito isso antes e não vi nada de penalização. Provavelmente ele deve ter chamado o pit muito em cima e não ter dado tempo. Aí você pega a equipe desprevenida. É, rapaz, verdade. O piloto virtual também tem que fazer a solicitação dos boxes, né? Não para por parar, você tem que chamar a sua equipe e essa chamada leva um certo tempo para a equipe se preparar. Pode realmente ter sido isso ou algum ajuste ali. Não sei se ele teve algum dano na corrida, acho que não, andou sozinho praticamente o tempo inteiro. Só que tinha se enroscado com algum retardatário e a gente acabou não mostrando. Penalização não foi porque ele trocou os pneus, vinha ali com os pneus duros, agora coloca ali os pneus médios. Mas liderança da prova, se tudo ocorrer bem na parada desse que está na tela para vocês, de Caio Rusk, que vai para os boxes agora, vai voltar na liderança e vai voltar com certa folga, porque a diferença entre os dois era de na casa de 3 segundos na hora da parada. Nós vamos ver agora Caio Rusk parando, é momento de expectativa, podendo alterar aí a liderança da prova entre Caio Rusk e o piloto Rômulo Silveira. Tá parado o Caio, nossa câmera não pega, mas já vai saindo ali o Caio, 2.5, parada mais que rápida pro carro da Mercedes. Vai sair na liderança com folga absoluta ali o Caio Rusk, hein? Só não vai sair na liderança agora, nesse exato momento, porque... não, vai saindo sim, o Adriano... achei que o Freitas ia conseguir sair à frente dele ali, mas não vai não conseguir, não. Então, com isso, vai parando e voltando à frente, Caio Rusk. Ulisses estourou o motor. Ih, Ulisses Oliveira, rapaz. Pegar o Ulisses Oliveira lá na 16ª colocação. Olha lá o motor Renault. Abriu o bico, hein? Abriu o bico, motor Renault do piloto Ulisses Oliveira. E com isso, vai ficando fora de mais uma etapa. E o Ulisses vai começando a se sentir ameaçado pelos pilotos da GP2, hein? Pois o Ulisses vai me xingar, mas não tem problema, não. Fica de fora, é uma pena, realmente. Mais um abandono na prova. Temos agora, então, 15 pilotos na prova. Daqueles 21 que largaram, 6 abandonos, hein? Talvez a alta temperatura aí também do traçado, né, Mohans? Os motores superaquecendo aí durante a etapa, hein? E um fator que pode ter contribuído, eu não sei como que ele estava, se tinha alguém à frente dele, mas o motor superaquece demais se você ficar muito tempo no vácuo. Então, 2 voltas é o suficiente para você elevar a temperatura em quase 20 graus. Então, se no geral todo mundo corre com o mínimo de radiador possível, né? Então, fica 2, 3 voltas, o piloto não...
não observar, estoura mesmo, facilzinho. E redução de marcha, né? Eu sou um meio campeão de estourar caixa em motor. Olha lá, o Mohan adora dar prejuízo pra sua equipe, hein, rapaz. Enquanto isso, a gente vai vendo aí a perseguição do Daniel Souza. Olha como ele vem pra cima, vai colocando por dentro. Já vai ali pra assumir a quinta colocação pra cima do Leonardo Lopes, já foi. Já colocou por dentro, não tomou conhecimento e foi-se embora. O piloto Daniel Souza, lembrando, Daniel Souza ali com o DRS ativado, fez a ultrapassagem. Já o Lopes ali, será que ativou agora, rapaz? Parece que eu vi a asa aberta ali do Leonardo Lopes. Ou foi impressão? Ele que vinha com alguma dificuldade, o contato e vai ficando. Um contato lateral ali com o Daniel. Levou a pior ali o Leonardo Lopes, mas conseguiu se segurar ainda. Poderia ter sido pior, poderia ter rodado ali, mas ele conseguiu se segurar e com isso se mantém ali pela quinta colocação. A briga agora vai se formando ali na... Se mantém na quarta, né? Ou não, tá certo, na quinta. Quinta colocação. A briga vai se formando ali na sexta. Vem o Adriano Freitas e o Leonardo Lino, né? Na batalha ali, o Adriano Freitas vem ali na sétima e o Leonardo Lino, o Glauco Pesce, na verdade, ali na quinta colocação. Agora deu uma titubeada na telemetria, porque o carro do... O carro que vai ali à frente ali, o carro da McLaren, não está sendo visualizado pelo sistema da telemetria. O carro do Leonardo Lino. Ih, rapaz, agora eu me confundi com o Leonardo. O carro do Leonardo Lopes, vamos lá. O carro do Leonardo Lopes está ali à frente, o primeiro da imagem ali, ele não está sendo contabilizado pela telemetria. Vamos ter que aguardar passar ali para voltar às posições normais. Então, por isso, aparece ali o Glauco Pesce na quinta colocação. Agora eu acho que já atualizou, já aparece ele na sexta de novo, enquanto que lá na frente Caio Rossi vai sumindo agora já na volta de número 39, cravando 1:38.0, joga o tempo lá pra baixo e com isso vai melhorando a marca. E a gente vai vendo a disputa, ficou o carro da Mercedes, da McLaren, fica o carro da McLaren ali do Adriano Freitas, ele que vinha pressionando o carro do Glauco Pesce. Agora o Glauco Pesce fica com o caminho livre para pressionar exatamente o Leonardo Lopes, e já foi. Colocou por fora ali, usou a asa. Foi, será que foi mesmo? Vai se mantendo ali por dentro, toma a preferência da segunda pedra, eles se encostam, mas vai-se embora. Vai-se embora, Glauco Pesce assume aqui da colocação. Com isso, cai para sexta posição Leonardo Lopes. E ali a diferença dos pneus, né? O Leonardo Lopes com pneus duros, enquanto que o Glauco Pesce vai ali com os pneus médios. Restando agora aí apenas 17 voltas pro final. Você acompanha na tela da XM TV a segunda etapa da F1 Brazuca. Um oferecimento da Cockpit Extreme Race. Cockpit Extreme Race aproximando a sua simulação ainda mais próxima do real. Basta acessar lá www.cockpitextremeracing.com.br. E também da Pratic, Pratic Tecnologia e Informação. www.pratic2k.com.br. Você acessa lá e se mantém informado de tudo. E ali no vamos dizer assim, quase na batida entre o Glauco e o Freitas, o que aconteceu? O Freitas freou muito em cima e ele teve que frear com tudo para evitar de bater no Glauco, e isso daí ele acabou perdendo a traseira do carro, acabou rodando. Acontece mesmo. Realmente ali uma situação de corrida ali, como o Mohan mesmo disse. Foi ali na tentativa de não se encontrar com o carro à frente, acabou travando as rodas e foi-se embora. A traseira ficou um pouco para trás, mas não sei se tão para trás assim que não posso recuperar. Adriano Freitas nesse momento vem a 3 segundos ali do Glauco Pesce, né? Não tá tão longe assim não. Talvez consiga ainda se encontrar na disputa pela corrida. E lá na frente o Caio Rossi vai-se embora, hein? Não somente assumiu a liderança, como ele vai colocando um ritmo muito forte, apesar que agora responde para ele ali o Rômulo Silveira, crava 1:37.6, faz a volta mais rápida. O Rômulo, que depois daquela situação, caiu ali. Vamos ver a diferença no visual, já que a telemetria tá meio maluca agora nesse final de prova, rapaz. Tá tirando alguns pilotos da prova. Passa aí o Caio Rossi, que é o líder. Deixa eu contar 1, 2, 3, 4, 5 segundos. Telemetria vai mal, hein? 5 segundos, 5 ponto alguma coisa ali a diferença entre os dois pilotos. A gente vai acompanhar essa diferença lá na passagem, rapaz. Eu aposto 5. Vamos ver. Lá na quarta colocação, na quinta ali, o Freitas já aparece à frente
do Leonardo. E ficou o Glauco Pérez, hein? Vamos pegar no replay. Primeiro vamos ver a batalha das McLaren ali. Eu acho que não vai acontecer agora. Vamos tentar pegar no replay rapidamente aqui o que aconteceu com o carro da Ferrari. A gente não buscou no ao vivo, mas aqui na Xtreme TV você não perde nada. Olha onde foi lá, foi dar um passeio lá fora o Glauco Pérez. No que ele deu esse passeio, ele perdeu ali as duas posições para os carros da McLaren, mas já vem na captura. Já vem na captura de novo, essa briga válida ali pela quinta colocação. Já aparece de novo Adriano Freitas na quinta. Falei que podia acontecer de tudo ainda, Ismael aconteceu, Souza, hein? Bateu. Vixe, surgiu a voz aqui do Ismael Souza. Vamos ver lá na 13ª colocação. Foram os dois carros ali pra box, ó. Foi pra box o Leonardo Lopes e pra box também o Glauco Pérez. Olha o contato na entrada do pit, hein, rapaz. O contato ali pode ter gerado algum dano pros carros, hein. Isso pode complicar aí na sequência. Daqui a pouco a gente tenta pegar lá o que aconteceu com o Ismael Souza. Na 14ª colocação, tá parado ali, ó. Acidente com o carro da Sauber, tá parado. Me parece que não volta mais pra pista. Enquanto isso, a gente acompanha lá a parada do carro da Ferrari, já vai saindo com 2.9. E o Leonardo Lopes levou 10.4 ali, olha lá. Será que gerou danos no carro do Leonardo Lopes? Acaba voltando apenas na 8ª colocação. É, o Lopes, eu acho que ele precisou, acho que tomou o toque, acho que... Olha, teve o mesmo problema do Romulo, de ter esquecido de pegar o... chamar o pit, ou ele preferiu arrumar o carro. Pensou bem rápido, né? Não sei se é possível esse tipo de mudança tão imediata. Mas acho que perdeu bastante tempo. Lá na 12ª colocação, os caras aqui. Olha o plugin, rapaz. O Laércio Assis, o Antenor Júnior assume na 11ª. Alguém parou ali, hein? Não consegui identificar. Alguém fez parada, me parece que parou exatamente o Antenor Júnior. Parou. E com isso o Jean Fernandes assumiu a 10ª colocação. Pessoal, de todo mundo com duas paradas ali no pelotão da frente. Apenas o Leonardo Lino, que vem na 7ª, tem uma parada só. O carro da escuderia Ferrari. Tá numa estratégia diferente. Faltando 14 voltas, deve colocar os pneus médios agora e até o final. E ali pela 3ª colocação nós vamos ter uma briga boa, hein? Que promete. Uma briga interessante ali entre o Bregonce e o Daniel Souza. Briga válida pelo pódio. Pode ser uma briga interessante da gente acompanhar. O Daniel Souza vai chegando volta a volta. A última volta do Daniel, 1.38.9 contra 1.39.5 do Bregonce. O Bregonce que andou ali o tempo inteiro na briga com o Adriano Freitas. Agora vai se vendo perseguido ali pelo Daniel Souza, que tá numa tarde inspirada. Daniel conta com a torcida de uma boa parte aqui da galera que tá acompanhando a corrida. Tá vindo forte aí o Sheikinho, hein, Mohan? Tá, sim. Acho que em poucas... sei lá... 3 voltas, chega, correto? Vamos fazer essa aposta? É, mais ou menos, eu acho que pelo tempo de corrida, né, tem aquela, né, tem o tempo que você vai tirando volta a volta, aí você pode calcular 3 voltas, mas aí tem aquela questão também, o piloto tá na frente pode dar uma erradinha, o piloto tá atrás vê o carro mais crescendo no seu visual, ele acelera mais, não sei nem se chega essas 3 aí, viu, Mohan, acho que mais uma ele já tá lá. É, provável. Tá, o que eu tô reparando é que tá um pouco perigoso aquela... Tem uma curva com uma subidinha ali onde o Glauco deu uma patinada, onde o Lassi também deu uma patinada. Tô achando que o carro tá ficando instável ali com o tanque vazio. É, tem essa também. E eu acho que o Sheikinho pode ser que ele vacile um pouco e perca um pouco da tração ali, hein. É, eu já vi patinando ali. De olho, ele tá com os compostos médios. O Bregonce tá com os compostos duros. Teoricamente o Bregonce leva até o final. Já o Daniel Souza eu não sei. Ainda restam 13 voltas. Lembrando que o primeiro stint que foi utilizado aí, o pessoal utilizou o pneu médio, eles deram ali 9, 10 voltas. Apenas um carro levou até a 16ª volta, que foi o carro do Lopes, mas enfim. O carro agora também tá mais vazio. Com isso o consumo de pneus é menor, a pista já tá um pouco mais emborrachada, mas não sei se vai conseguir levar até o final, mas se conseguir, Daniel Souza com certeza vai ameaçar e vai vir pra cima do Bregonce nesse final de prova, apesar que agora o Bregonce começa a responder pra ele, né? O Bregonce girou ali 1.38.8 contra 1.39.0 do Daniel Souza, vai mostrando que tem carro, falando assim, aí Daniel, fica por aí, rapaz, não vem não, hein? Não vem não que aqui não vai. Vamos dar mais um giro aí por todas as posições. Nós temos lá pela 10ª. Abandonou o Ismael, hein? Só pra
manter informado aqui a galera. Tivemos o abandono do Ismael Souza. O Ulisses Oliveira, vocês viram, sem motor. E o Ismael Souza foi aquele carro que estava parado ali no meio da brita. Também acabou abandonando. Nós temos 14 carros na pista. O 14º é esse que está na tela para vocês. Werner Marotti vem ali numa corrida tranquila, uma corrida segura pela 14ª colocação. O carro da Caterham vem aí para terminar a sua primeira etapa. O Werner, ele também não conseguiu finalizar a prova lá na Austrália. Nós temos na 13ª colocação o piloto Vinícius Martins. Vem numa prova mais tranquila do Vinícius. Vem ali pela 13ª, está tentando extrair o que pode ali do seu Williams. Vem ali o Vinícius, ele que tem como volta mais rápida na prova, 1.41.4. Né, 1.41.4 é a volta mais rápida do Vinícius até aqui. Nós temos na 12ª colocação o Laércio Assis. Vem ali pela 12ª posição o piloto da Mercedes. Na 11ª aparece o Jean Fernandes, o outro carro da Williams. O Williams vai finalizando com seus dois carros, mas nenhum deles na zona de pontuação até aqui, né? Aí a partir daí nós temos os que pontuam. Nesse momento o Antenor Júnior na 10ª. Antenor Júnior que tem ali duas paradas, deve levar até o final. O Jonathan Soares, que é o 9º, tem uma parada só, então é uma estratégia também diferente. É o Jonathan Soares, a última volta dele foi 1.39.5. Tá num ritmo bom e até agora apenas uma parada. Tem ali na 8ª colocação o piloto Leonardo Lopes, que já tem uma diferença considerável agora pro 7º, que é o Leonardo Lino, na batalha dos Leonardos aí. Leonardo Lino, que é o 7º, tem ali 6 segundos de vantagem em relação ao Lopes. O Glauco Pesce é o 6º, vem ali também tranquilo nesse momento da prova. O Adriano Freitas, que é o 5º, também já com espaço maior entre os carros agora. Na sequência aparece aquela batalha que pode acontecer entre o Daniel Souza, que é o 4º, e o 3º colocado, que é o Bregonce. Subindo mais um pouco, nós temos na 2ª colocação o Romulo Silveira, que já vem a 8 segundos do líder, que é Kyle Rusi. Por enquanto, vem para mais uma vitória. Ele que já venceu o Grande Prêmio da Austrália, vai numa corrida tranquila agora. Você ligado na Tradex MTV, quer participar de maneira interativa da transmissão, fica à vontade, manda a sua mensagem pelo Fala Galera, manda a sua mensagem também pelo chat que eu leio aqui durante a transmissão. 17h40, você acompanhando a segunda etapa da F1 Brazuca, essa temporada de 2013, com oferecimento da Cockpit Extreme Racing. Acesse agora mesmo www.cockpitextremeracing.com.br e também da Pratique, www.pratique.com.br. Bruno. Opa, pode falar, Felipe. Ou, na verdade, o Mohan, né? Não, é o Felipe mesmo. É o Felipe mesmo. Ih, rapaz. Só lembrando que o Werner Marotti tomou um drive-thru, tá? Olha lá, então temos a informação do Felipe Granada aí. Acabei ouvindo o Felipe, não tava aqui na sala. Depois eu vi que ele tá usando lá o Whisper. É, realmente, então nós temos aí a informação que o Werner Marotti tomou um drive-thru. Então vem ali para a 14ª colocação, então uma das paradas do Werner, né, ele já soma aqui duas, foi referente a drive-thru, então ele só tem uma parada. Ou seja, também está numa estratégia de stints longos aí o carro da Caterham. Vamos dar um giro aqui pelas mensagens, ó, tem mensagem aqui, tem pessoal pedindo Cameron Board, vamos ver quem é. É o Marcos Daniel. Mali, põe um onboard dessas Williams aí, mas um onboard de verdade, de dentro do cockpit. Queremos ver esse volante lindo e ver a visão do piloto. Tá aí a mensagem do Marcos Daniel. Então vamos buscar aqui o carro da Williams. Nós temos dois carros da Williams nesse momento na prova. Nós temos Jean Fernandes e Vinícius Martins. Então nós vamos um pouquinho de cada aqui para não ser injusto com ninguém. Vamos pegar primeiro o Jean, que vem na 11ª colocação. Vamos lá, do zóio, do zóio do piloto, vamos com ele.
batendo no limitador ali o carro do Jean. Vai completando a volta ali. O Pro da Williams que vem na 11ª e agora a gente dá um pulo. Vamos lá com o Vinícius Martins, ele que vem na 13ª posição. Daí a curva que o Mohan falava, essa curva aí, ó, dando uma distracionada alguns carros. Vinícius tirando o pé ali pra passagem do líder, Caio Russo, hein? Só na tela ali no detalhe, vai-se embora Caio Russo lá na frente. Tá então a passagem também com o Vinícius, os dois carros da Williams. Acelerando forte aqui na tela da Extreme TV, a pedido aí do Marcos Daniel. Um abraço pro Marcos aí, um agradecimento pela companhia aqui durante a transmissão. Vamos ver aqui mais mensagens que vão chegando. Enquanto a gente segue lá com a câmera no líder, o Caio Russo, que vai vir aí abrindo já a volta de número 48. Briga na 10. Que isso? Que isso? De onde surge essa voz do além, rapaz? É o tal do Ulisses Oliveira. Daqui a pouco eu falo com o Ulisses, porque a briga vai pegando fogo ali. Jean Fernandes e o Antenor Júnior, hein? A briga válida pela 10ª colocação. O Jean vai colocando por fora. O Antenor vai se defendendo. A batalha acontecendo ali na curva 1, no caracol, sempre complicado. Uma hora tem o piloto com preferência, na outra já é o segundo e já vai-se embora ali o Jean Fernandes. Vai assumindo ali a 10ª colocação. Vai deixando o Antenor Júnior para a 11ª. Vai tentar responder. Vamos ver, já vai colocando no vácuo, já vem colocando de lado, vai mergulhando ali, vai ficando sem espaço e vai tendo que recuar, porque senão ia se encontrar, e com isso nós temos ali a ultrapassagem. Com isso, Jean Fernandes vai para 10º, e na 11ª colocação, Antenor Júnior. E quem nos alertava sobre essa disputa era um tal de Ulisses Oliveira, que estava na pista aí, e foi o único piloto a estourar o motor Renault, tão confiável motor Renault. O que aconteceu lá, Ulisses? Primeiro, boa tarde aí pra todo mundo que tá assistindo, Mohan também que tá aqui na cabine. Ele, na verdade, eu não confiava no motor, ele estourou porque no início ali da prova eu disputando a posição com o Antenor, eu numa distracionada na reta, ele cerrou meu carro ao meio, aí eu tive que dar a volta inteira com a asa traseira quebrada e saindo da pista o tempo todo, botando o carro em aceleração mais lenta, mexendo o tempo todo, isso foi prejudicando o motor. Então eu fui andando praticamente metade da prova com o motor a menos de 40%. Aí foi até onde deu, né? Chegou uma hora, se não fosse pelo Werner, falando, olha, continua, vai até onde der, eu teria largado antes mesmo de chegar no box para arrumar o carro, mas... Chegou ali, mano, bateu 2%, acabou o motor e fica pra próxima, infelizmente. Tá aí então, Ulisses, brincadeiras à parte, mais uma pena aí abandonando o Ulisses. Vinha ali na corrida, a gente acompanhou o drama do Ulisses no começo, andando sem asa traseira ali, toda a dificuldade pra levar o carro até os boxes, conseguiu levar. Mas infelizmente fica de fora, o Ulisses já vai dando adeus a um dos seus 8 motores aí na temporada. E olha o Daniel Souza, rapaz, Daniel Souza fez a estratégia do Felipe Massa, Mohan, você que... questionava aqui se alguém poderia fazer isso, foi o Daniel. O Daniel parou e vem ali, volta, virando volta mais rápido, muito em cima de volta mais rápido. 1:36.1, agora ele tá 4 segundos só do Adriano Freitas, hein? Agora vai levar ritmo de classificação, se o carro estiver realmente bem rápido pra, vamos colocar assim, ritmo de classificação, ele com certeza ele vai andar muito rápido e vai chegar, e vamos ver se ele consegue chegar e passar de uma vez e ver o que ele consegue recuperar, né? E a diferença entre ele e o Adriano fica na casa de 4 segundos, 3.8, e ele tá girando 2 segundos mais rápido por volta que o Adriano. Então se ele continuar nessa tocada, aproveitar aí a jovialidade, vamos dizer assim, do pneu, que já tem um pneu já de 5 voltas, ele consegue chegar e ultrapassar.
ele realmente tá ali a 3 segundos agora, basicamente, do Adriano Freitas, mas a briga dele, que era pela terceira com o Bregonce, já fica mais difícil, né? O Bregonce tem uma vantagem agora muito alta para ser tirada em apenas 6 voltas, que são as voltas pro final da etapa aqui no GP da Malásia. O pessoal tá acompanhando e tá participando, tem mais uma mensagem aqui pelo Fala Galera, que Fala Galera bombando nessa tarde de domingão. 17 horas e 48 minutos, o Vitor Tacon tá mandando assim, ó, coloca na onboard do Lassis aí, se ele ainda estiver. O Lassis tá sim, que é o Laércio Assis, ele vem lá pela 12ª colocação. Aproveitar que a corrida tá um pouco mais tranquila, vamos passear um pouquinho aqui, um pouco da volta com o Laércio Assis, a pedido do Vitor Tacon. Tá aí o carro da Mercedes, vamos lá, hein, vamos no onboard com o piloto Lassis. Aí travou o dianteiro direito o Lassis. Vai apoiando ali na zebra. Vai entrar nessas duas curvas aí que é bem complicado. Curvas de alta velocidade, acima dos 200 km/h. Ele de quinta marcha ali. Traciona, volta, gira o volante. E agora mais duas para a direita também de altíssima velocidade. Com uma diminuição ali. Deu uma passeada na zebra de apoio ali o Lassis. O Daniel estourou o motor. Enquanto isso, lá na quinta colocação, olha a situação do Daniel Souza, hein? Vinha forçando, vinha andando rápido ali, mas acabou que não resistiu ali o motor da Sauber. E com isso, é fim de prova. Uma pena, hein? Uma pena, hein, Morra? Vinha numa excelente prova o Daniel, hein? Pois é, será que... E agora? O que, que deve ter acontecido no motor? Será que reduziu um pouco antes demais? Tá buscar no replay aqui, não sei se vou conseguir. Mas vamos tentar buscar o início aqui. Se foi estouro ver comum aqui ou se foi estouro em redução. A gente vai pegar agora. Vamos um onboard com ele. Estourou naturalmente. Ah, estourou ali, ó. Tava acelerando ainda, não tava nem reduzindo. O motor abriu o bico. Foi-se embora. Vai ficar de fora aí o carro da Sauber. Bom, isso a Sauber não vai finalizar com ninguém aqui, hein? É, o pai dele já abandonou, né? O Ismael já foi, abandonou logo depois de mim, só que com problemas nos freios. Uma coisa até um tanto quanto incomum. Eu não me lembro de ter visto ninguém abandonando corrida, pelo menos desde o ano passado, com problema no freio. Eu já fiquei com problema no freio, tipo assim, não ter freio, mas... É, eu já acredito... Estourar alguma coisa, o carro... carro parado e funcionar porque não teve freio, isso ainda não peguei. Aí foi até estranho no local assim onde ele acabou batendo, que talvez estivesse precisando do freio, não estava ali na hora, ficou eu mais um abandono da Sauber, então uma pena. É, vai ficar só complementando aí o que o Luiz estava falando sobre o freio. A temperatura da pista está muito quente e o ele devia estar com o duto de freio um pouco mais baixo do que o normal. Né? E a recomendação era o duto 4, 5, para cima. Ele devia estar usando o duto 3, alguma coisa assim, e deve ter comprometido o freio dele durante a prova. Com certeza. É, tem que pensar em todos os fatores aí que rodeiam a etapa, né? Todos os fatores rodeiam a disputa. O pessoal aguardava até... chuva aqui pro Grande Prêmio da Malásia, mas você vê que ela não nem apareceu, nem mostrou a face aqui. O sol pegando fogo a pista malaia no momento que a gente vai chegando ali já na sua fase final, restando apenas 4 voltas pro final dessa segunda etapa, que vai ser, por enquanto, até aqui vencida pelo Kai Rusi. Ele que já venceu o Grande Prêmio da Austrália. Kai Rusi, líder do campeonato com 25 pontos. Na segunda colocação aparece o Bregonce com 18. O Glauco Pessi da Ferrari tem 15. E o Adriano Freitas é o quarto colocado com 12. Gustavo Nares da Force India. O Nares que vem nesse momento... Na verdade, o Nares ficou de fora, né? O Nares acabou ficando de fora também, não vai pontuando. O Gustavo Nares era o quinto até aqui. Ele que foi o quinto melhor colocado lá na Austrália. Tem marcados aí 10 pontos. Na sexta posição aparece Leonardo Lopes com 8. Sétima para Antenor Júnior com 6. Silvio Brisa, que não estava aqui na prova hoje,
com 4 era o oitavo colocado, o Laércio Assis com 2 é o nono e o Antônio Silveira com 1 ponto era o décimo colocado. O Antônio também, que não participou da prova hoje, os carros da Toro Rosso não alinharam, né, na etapa de hoje aqui. Na verdade, o Sérgio alinhou com o HRT, ele que era o segundo piloto da Toro Rosso. Talvez ele com problema no carro, alguma coisa, alinhou com o HRT e ficou de fora também. Então nós temos aí a classificação dos pilotos até a etapa de hoje. Com essa vitória, o Kai Rossi vai despontando aí, já vai começando com o início de temporada arrasador, hein? Vai se mostrando o homem a ser batido na categoria. É, e uma coisa que o pessoal tava até esperando que quem fosse levar essa vitória era o Rômulo, que tava andando muito bem durante os treinos, e ao que parece a coisa mudou aí. Caio vai levar essa aí, dando uma folga a mais no campeonato. É, como eu e o Antelão abandonou. Torou o motor. Pode complementar, Morro. A gente vai tentar buscar aqui o motor do Antenor. Então, é aquilo que eu tava falando, com esse regulamento do que a Fórmula 1 fez, de ter uma, né, o tanque para a corrida toda, realmente você pode ter um carro muito rápido com ele com o tanque cheio e ruim na progressão da corrida. Então é muito difícil, tipo, acho que eu diria que hoje, mais do que nunca, é difícil regular o carro, porque você regula que nem aconteceu com a McLaren mesmo, da versão real mesmo, em 2013, que eles fizeram uma... colocaram a peça na suspensão errada, invertida, e o carro na pré-temporada estava andando muito, só que o pneu não durava 3, 4 voltas. E daí eles acharam, obviamente por causa do desgaste do pneu, eles tiveram que colocar a peça do jeito que foi projetado o carro. Mas o carro não anda. É esse fiasco. Então, literalmente, hoje também no simulador não é diferente. Você regula o carro para uma. Você regula o carro de tanque cheio, tá rápido, que é o caso que aconteceu com o Romo. E às vezes nessa progressão o carro não evolui. É o que está acontecendo. É verdade. Essas periplécias da Fórmula 1, né? Esses ajustes nos mínimos, dos mínimos detalhes, sempre geram algumas situações aí, né? A gente vê a Williams, se não me engano, 3, 4 temporadas atrás também tinha um carro espetacular na pré-temporada. Depois descobriram que o carro estava acima, a altura abaixo do permitido. Tiveram que modificar o carro e com isso acabou completamente com a estrutura. E isso a gente vê equipe, evolução de ano a ano, né? Realmente são os detalhes ali, os engenheiros tentando buscar as peças ali nos mínimos detalhes para tentar trazer cada vez mais grip ao carro, cada vez mais velocidade, enquanto que o Kai Rossi abre aquela que é a última volta aqui no circuito de Sepang. Ele vem na liderança, seguido ali pela segunda colocação do Rômulo Silveira, e na terceira colocação, tranquilo, Bregonzi, devem ser os três primeiros aqui nesse GP. Na quarta posição nós temos o carro do Adriano Freitas, largou ali pela segunda colocação, se manteve ali na disputa, agora vem ali na quarta, quinta posição do Glauco Pesce. Glauco que vai se mantendo ali na zona de pontuação, segue vivo no campeonato. Nós temos na sexta colocação, segundo carro da Ferrari, do Leonardo Lino. Sétima colocação nesse momento é do outro Leonardo, o Lopes, da McLaren. Nós temos na oitava o Jonathan Soares, da Lotus. Nona posição para o Jean Fernandes, da Williams, entrando ali na zona de pontuação o carro da Williams. E na décima colocação, o Laércio Assis, o segundo carro da Mercedes, que vem ali entre os 10 primeiros. Nós temos na 11ª o piloto Vinícius Martins. O Antenor Júnior abandonou, né? E o Werner Marotti deve assumir a 12ª dentro de instantes. Ele que é o 13º nesse momento com o carro da Cater. Eu fiquei devendo a câmera do Lassis, hein, rapaz? Não. Coloquei sim o Lassis um pouquinho lá. Me lembrei agora. Vamos voltar então com o Caio Rossi. Enquanto que nós temos a participação aqui do Flávio Pereira informando: Bruno, essa pista de desgaste de pneu é muito rápido. Meu pneu não aguentou, acabou furando. Ele ontem que disputou a etapa da Fórmula Renault. O Flávio Pereira disputou a Fórmula Renault, mas o Caio Rossi disputou a Fórmula 1 e vem ali pela reta principal, já com um sorrisão de orelha a orelha, vai passando pertinho do muro para comemorar sua segunda vitória na temporada. Passa Caio Rossi, vence mais um ao piloto da Mercedes. Vitória de Caio Rossi na Malásia, segunda colocação, vai passando agora pertinho ali o
Rômulo Silveira pertinho, nada, em 17 segundos de desvantagem, rapaz, tirou o pé ali no final, Rômulo passa na segunda colocação, o terceiro vai chegando ali para trazer para casa também um pódio. Mais uma, um pódio aí, o Bregon se cruzando na terceira colocação, são os três primeiros. São com eles que nós vamos falar em instantes aqui nesse grande prêmio da Malásia, vencido por Caio Rossi. Corridaça, né, Mohan? Boa corrida, boa disputa do início ao fim. E o Caio Rossi realmente se mostrou nesse setor final, desde que assumiu a liderança, meio que imbatível nessa parte final do traçado aqui em Sepang, hein? É, a corrida foi um espetáculo do começo ao fim, não tem o que reclamar mesmo. O Caio e o Rômulo pilotaram muito bem, as disputas foram ótimas, aquela disputa com o Lassos, o próprio Glauco e o Lopes, cara, foi ótimo mesmo, corrida cheia de pegas e se mostrando o nível dos pilotos, que são níveis realmente muito, muito elevados, sabem realmente o que fazem, sabem regular o carro, sabem ser ponderados, show de bola mesmo, parabéns a todos os pilotos, parabéns Caio, parabéns Rômulo, isso aí, já vamos falar com vocês aí. Isso aí, a gente vai buscar aqui os pilotos, enquanto isso vai completando ali o piloto na oitava colocação, Leonardo Lopes, já completou ali na nona, vai chegando o Jean Fernandes, que vai ser o décimo, o pessoal vai chegando no final, e o Jean vem sem asa ali, deixa eu ver se o Jean já completou, já finalizou sim o Jean, então final de prova para ele também. Finalizando já ali o carro da Williams, todo mundo chegando. Os carros que chegaram a esse final foi Caio Rossi na primeira colocação, na segunda colocação Rômulo Silveira, João Bregonce na terceira, o Adriano Freitas chegou em quarto, Glauco Pessa na quinta, o Leonardo Lino foi o sexto, o Leonardo Lopes foi o sétimo, Jonathan Soares o oitavo, Jean Fernandes o nono, e na décima colocação chegou ali o Laércio Assis, até aí todo mundo marcando ponto. Ainda completaram o Vinícius Martins na décima primeira e o Werner Marotti na décima segunda. São os 12 carros que terminaram a etapa aqui da Malásia. E com os três primeiros é que nós vamos conversar em instantes. Você que esteve acompanhando até agora conosco, sabe, e sabe muito aí que a transmissão teve o oferecimento da Cockpit Extreme Racing. Informações você sabe onde, lá na cockpitextremeracing.com.br e também da Pratique Tecnologia e Informação. Acesse agora mesmo, pratique2k.com.br. A galera também que estava acompanhando, não se desesperem não, tem muita corrida hoje aqui na tela da Extreme TV ainda. A partir das 20h30 a gente está de volta com a Fórmula 1 BR. E a GP2 da F1 Brazuca volta a partir das 22 horas no Canal 2 com o Fernando Alvarenga. Então não deixe de acompanhar também, tem muita coisa boa pela frente. Agora, é claro, vamos para a entrevista coletiva aqui com os três primeiros. Guardar a chegada do pessoal aqui. Vamos atrás da galera. Tá lá a galera da Red Bull ali, já vamos buscando pra cá, trazer aqui, já estamos aqui com o Rômulo Silveira, vamos buscar lá agora o piloto Caio Rossi. Tá, tinha o Caio, rapaz, tava perdido, não consegui achar o Caio já tá aqui com a gente também, agora fica faltando só o Bregonce. Cadê o Bregonce, hein? Cadê o Bregonce? Bregonce tá lá em cima, volta pra cá, Bregonce, vem falar na TV, rapaz. Vamos buscar aqui o Bregonce e vamos começar então a entrevista coletiva com os três primeiros aqui na tela da Extreme TV. Vamos buscar aqui na imagem o Red Bull do João Bregonce, ele que chegou na terceira colocação depois de muitas disputas ali com o Adriano Freitas, depois sentiu até um calor ali do Daniel Souza, mas também se controlou bem ali nas primeiras colocações, final de prova até que mais tranquilo, vamos falar com ele. Bregonce, parabéns aí pelo resultado, conta pra gente como é que foi essa etapa na Malásia, alguns esperando o calor aqui no circuito malaio, mas veio só e veio forte, segurar os pneus aí foi complicado na etapa, né? Fica à vontade, o espaço é seu. Bom, boa noite a todo mundo aí, parabéns o Rom, né, companheiro aí, corrida era dele, mas pelo visto teve uns imprevistos, Caio, né, mais uma vez, tá chato já isso. Pois é, cara, tava quente, põe quente nisso. E no começo da corrida ali, disputando com o Adriano, a disputa boa, intensa, eu acabei parando mais cedo e consegui, no caso, ganhar um tempinho e acabei passando ele aí no primeiro stint, né? E depois eu manti o ritmo, aí parei mais cedo de novo, ganhei mais um tempo dele, agora ele demorou umas 3 voltas pra parar. Aí, com aquela distância que tava, era só manter o ritmo ali. Foi muito boa a corrida, show de bola, cara. E dois pódios aí, já começando bem o ano.
Agora vamos pra China e vamos ver como é que vai ser lá. Obrigadão. É isso aí, Taô. O Bregoncio, carro da Red Bull Racing na tela pra vocês. O Bregoncio que consegue, como ele mesmo disse, o seu segundo pódio na temporada. O Bregoncio que havia chegado na segunda colocação lá na Malásia, vai se mantendo ali nos ponteiros, vai se mantendo bem, o piloto da Red Bull Racing. Vamos passar agora para o seu companheiro de equipe, ele que chegou na segunda colocação, Rômulo Silveira. O Rômulo que liderou praticamente todo o primeiro stint, largou da quarta colocação, deu um salto importantíssimo ali o Rômulo, conseguiu se posicionar na ponta da prova já na primeira volta, depois veio se mantendo ali, mas teve uma parada um pouco longa, né, Rômulo? Conta pra gente o que aconteceu ali, talvez ele tenha perdido um pouco da sequência da primeira colocação. Fica à vontade, o espaço é seu, mas de qualquer forma, parabéns aí pela segunda posição. Opa, obrigado, Bruno. Boa noite a todo mundo, né? Bom, a corrida tava bem na minha mão. Confesso que o primeiro stint, como tava bem quente, aí a temperatura da pista, o motor tava esquentando bastante. Eu tava segurando um pouco, mas aí depois que eu vi que ia dar, comecei a apertar um pouco o ritmo. E no segundo stint, quando eu pus o pneu duro, eu tive um incidente com um retardatário posteriormente eu tive outro incidente com o retardatário. Eu passei o segundo stint todo com um carro danificado. Foi difícil, eu tentava manter, eu via que o carro estava chegando, que o carro estava danificado. A diferença que era de 8, era 6, passou para 2 no fim do segundo stint. Então eu estava segurando ali mesmo nas últimas o carro, tive que parar um pouco mais cedo do que estava programado para consertar o carro, porque se eu ficasse mais tempo na pista, o Caio ia me passar. Só que eu não esperava que fosse passar tanto tempo no pit. E aí, quando eu saí bem atrás do Caio, acho que era quase 6 segundos, 7 segundos, e o carro ainda assim, mesmo reparando os danos, não estava bom. Tentei ali acompanhar o ritmo dele, esperando que de repente ele tivesse algum erro, alguma coisa para mim poder brigar de novo pelo primeiro lugar, mas não foi possível. Aí eu acabei tirando o pé para não ficar andando no limite com o carro danificado, é meio difícil. Então, eu dou os parabéns para ele, fez uma corridaça, mereceu também. O Bregoncio, meu parceiro de equipe, mais uma vez no pódio, acho que é o vice-líder, né? Tem tudo para brigar pelo título aí. E é isso aí, parabéns para todo mundo, até a próxima. Tá certo, então, se for Rômulo Silveira, dando então a informação de que aquilo que a gente desconfiava, chegamos até a suspeitar aqui de algum problema no carro mesmo com algum dano, e também a questão da utilização ali da chamada, né, com antecedência da equipe, chegamos também até a suspeitar de que o Romulo não havia feito ali a solicitação da equipe, por isso demorasse tanto, mas tá explicado aí, o Romulo traz a informação, um contato ali com o retardatário, que acabou tendo que fazer o reparo no carro, e com isso perdeu a liderança ali naquele momento da prova para o Caio Rossi, e Caio Rossi que pegou a liderança e falou assim, oh, obrigado, hein, rapaz, tô indo embora, foi-se embora, se mantou na ponta, veio aí para mais uma vitória. O Caio Rossi que tomou um susto ali no meio da corrida com o retardatário também, retardatário não, na verdade ali era acho que era retardatário sim, agora não vou me recordar o nome do piloto, mas era o piloto da Isaú. Era o Isaú, né, era o Isaú, obrigado, Felipe Isaú Araújo, da Marucha, que acabou girando na frente do Caio Rossi. Caio Rossi tirou ali, foi no meio da brita, mas voltou para vencer, rapaz. Caio Rossi, ele que vai se tornando o homem a ser batido, tá mais que acostumado já com as entrevistas da Extreme TV. Caio Rossi, fica à vontade, parabéns por mais uma vitória, conta pra gente como é que foi essa etapa debaixo de muito calor aí na Malásia. Valeu, Mali, valeu a todos aí, tô muito feliz, essa foi mais inesperada acho até do que a anterior, porque eu sabia que em condição de pista seca eu não era nem de perto mais rápido. Eu acho que eu dei muita sorte no quali por não ter pressão nenhuma sobre mim, por não ter treinado muito bem para quali, eu consegui acertar uma volta que acho que eu nunca mais consigo repetir. Marquei uma pole ali, então improvável. Na corrida eu sabia que se o Rômulo pulasse para segunda na largada, eu tava ferrado. Não deu outro. Ele pulou para segunda na largada, sabia que ele era mais rápido que eu em pista seca, ia ser impossível acompanhá-lo. Minha sorte e azar dele, que apesar, né, do que aconteceu ali, foi até quando ele saía dos boxes, eu parei duas voltas antes, ele saindo dos boxes acabou tocando o Isaú, né, naquelas duas primeiras curvas. Eu vi que o Isaú perdeu a asa, eu só vi uma asa no asfalto. Vi o carro do Isaú rodando, só vi a fumaça, tentei tirar para não bater no carro dele. Acabei rodando, quando voltei já estava quase 11 segundos atrás do Rômulo. E aí eu fiquei pensando, se o Isaú perdeu a asa é porque o Rômulo deve ter tocado ele. Então eu imaginei que ele tivesse algum prejuízo ali com o bico, né, um pouquinho torto o carro. E realmente eu estava conseguindo ser constantemente mais rápido que ele, apesar de tráfego, tanto para mim quanto para ele.
Consegui então alcançá-lo no finalzinho ali. Ele, quando ele antecipou a parada, já imaginei. O pneu dele não vai durar em condições ideais até o fim. Então parei uma volta depois dele e, como ele teve que reparar o carro, aí foi um pouco mais sossegado no final ali. Consegui andar super bem, poupando o carro, porque meu motor também desgastou muito. Terminei com o motor em praticamente 20%. Mas foi uma corrida muito boa. Eu fico feliz em ver, porque eu mesmo noto uma evolução minha. Nesses últimos tempos eu estou cada vez me tornando mais constante, errando menos, e essa foi uma corrida aí para coroar esse início de ano perfeito. Tá certo então, Caio Rossi, que vai comemorando aí mais uma vitória neste ano de 2013, ele que foi o campeão da Fórmula Classic. Só me refresca a memória, Caio, foram 4 vitórias na Classic, né? Isso, 4 vitórias, um segundo lugar e uma batida no final. Uma batida para comemorar o título. Tá aí então o Caio Rossi vencendo mais uma segunda etapa. 2 vitórias pro cara da Mercedes. O homem chegou que chegou, hein, rapaz. Será que vai inspirar o Lewis Hamilton lá no Real? Vamos passar agora aqui então a bola. Na verdade, vamos passar o pneu aqui pro Mohan. Mohan que nos acompanhou, nos prestigiou aí com os comentários. Sempre preciso. Mohan, muito obrigado pela participação. Sempre que quiser, fique à vontade para aparecer na Xtreme TV. Conta pra gente o que você achou da corrida. Alguma pergunta pros pilotos? Fica à vontade, Mohan. Bom, primeiramente eu quero parabenizar todos os pilotos. Eu tô muito satisfeito de ver uma corrida tão limpa de todos os pilotos. Não teve incidentes de toques, assim, erros. Vamos colocar entre termos de pilotos, né, que todos nós somos, erros meio grotescos. Não teve nenhum. Toque nada demais. Eu queria fazer uma pergunta pro Caio. O que que ele pensou na hora quando ele viu o carro ali estourando o pneu? Não sei o que aconteceu com o outro piloto. Que ele viu ali o carro chegando assim. Pra onde? O que que você pensou na hora ali? Naquele momento, né, que o Isaú estava sem a asa traseira. Então o carro dele estava incontrolável, o que deu a entender. Ah, na hora foi um baita susto, né? Eu pensei, se eu jogar para a direita eu só via fumaça, corria o risco de bater no meio do carro dele. Então eu joguei para onde eu vi que não tinha fumaça, era fora da pista. Acabei rodando, perdi bastante tempo, mas para minha sorte e azar do Romulo, ele estava com o carro, né, danificado, eu consegui recuperar mesmo assim. Cara, eu vi ali, aquilo ali foi uma... Aquilo ali que eu, quando eu vi o carro atirando, eu lembrei ali dos dias de trovão. Aquelas escapadas assim, cinematográficas, achei ótimo tirar. E, cara, tô muito satisfeito de ver a corrida de vocês. Realmente, pra mim, até eu perdi um pouco do gosto de correr, mas, pô, vendo vocês correrem dá vontade de pegar o volante e correr. É assim que eu gosto, sabe? Valeu mesmo, é um prazer revê-los. Caio, parabéns, parabéns, Rômulo. Andaram muito mesmo. Obrigado. Tá certo, então aí as considerações finais do Mohan. Mohan, que já, pelo que eu tô vendo aqui, já vou perder na cabine, rapaz. Daqui a pouco tá na pista também. Vamos passar aqui agora pro Felipe Granado. Felipe, agradeço também as participações sempre com informações mais que precisas, trazendo pra gente tudo que não conseguia buscar na transmissão. O Felipe trazia aí pela direção de prova. Felipe, o que você achou da corrida como diretor? O que você achou da corrida aí como telespectador? Fica à vontade, parabéns aí pela organização. Nada, eu que agradeço aí a transmissão, o apoio de vocês. Na verdade, do ponto de vista da direção de prova, né, vamos separar aqui as questões, do ponto de vista da direção de prova, foi uma corrida bem tranquila, sem safety car na pista, sem bandeira amarela. Algumas punições aqui, outra ali, um stop and go, um drive-thru, umas discussões aqui sobre ultrapassagem de retardatário, mas nada muito... Nada muito pesado, sempre uma coisa rápida, foi resolvido bem tranquilamente. Foi bom, ficou tranquilo, estava muito tenso na Austrália, agora foi uma coisa bem tranquila para deixar seguir. E do ponto de vista do espectador, sensacional, cara, disputa o tempo todo. O Assis defendeu a décima posição como pôde, fizeram 2 triwires, então foram momentos assim, marcantes nessa prova. 40 graus ali, o calor matando, acabando com o carro, castigando todo mundo, então... Com certeza foi uma das melhores. Já barrou a Austrália com chuva, mas tem bem menos acidentes, então foi uma corrida muito boa de ver. E que vem a China, a tendência é sempre melhorar. Vale. Opa, Caio, fica à vontade.
Eu queria fazer um último agradecimento. Não sei se você tem como mostrar o capacete ali que está no meu carro. Gostaria de agradecer ao Adriano Freitas, porque ele fez um capacete muito legal para mim, um capacete baseado no capacete do Ayrton Senna, com os patrocínios aí atuais da Mercedes, com a assinatura do Ayrton Senna na parte superior e meu nome nas laterais. Achei que ficou espetacular o capacete. E queria agradecer muito aí, que parece que o espírito de Ayrton Senna veio junto comigo aí da Classic e acompanha comigo nesse capacete até o fim do campeonato. É, tá aí. Não vou ter como dar o zoom aqui, Caio, porque no showroom, infelizmente, a gente não consegue ver o zoom, mas fica devendo para a próxima etapa na China eu dar um zoom específico aí na arte feita no capacete do Caio Russo. Tá no detalhe aí para vocês as cores realmente que lembram ali os detalhes do nosso querido Ayrton Senna. Então é isso, pessoal. Vou agradecendo aqui, agradecer também aí as palavras do Felipe Granado, ele que esteve na direção da prova hoje também aí nos comentários, sempre precisos, quando estávamos aqui perdidos. Vou agradecendo demais a presença de todos vocês que nos acompanharam durante mais uma grande prêmio de Fórmula 1 aqui da F1 Brazuca e os convidando para se manterem antenados na Extreme TV. Hoje tem mais 3 corridas ainda pela frente, nós temos ainda a partir das 20h15 a Fórmula 1 BR com transmissão aqui no Canal 1 e a GP2 volta a partir das 22h, F1 Brazuca de novo aqui na tela para vocês que gostam de corrida em altíssima velocidade. Pessoal, um grande abraço a todos, muito obrigado pela participação e até a próxima. Fui! Parabéns, Caio.